bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 131. Bom dia, galera, que já chegou cedo aí no chat, né? Já queria começar dando um salve aqui, ó, Dani Zordes, valeu pelo cadastro Nadal lá. Renan, obrigado pelo follow, tamo junto, né? Também queria já dar um alô aí, ó, pro Igor, pro Celo. Valeu, galera. E o pessoal que já chegou cedo, né? Thiago Sass chegou aí, first, inaugurando o chat do bloco hoje, né? Thales Andrade, Thiago BTT, Andréa Costa, Dom Diego, TBG Trade, Guilherme Balestro, Renato M41, Runema. Bom dia, galera. Bom dia e bem-vindos, né? Espero que vocês tenham pego aí suas jarras de café, porque hoje eu tô à base de jarro de café também, hoje o bicho tá pegando. Embora eu não tome café, é chá preto, que é cafeína, né? A gente precisa de muita cafeína, e aí vai no chá preto mesmo. Bom dia, Celo. Galera, olha só, estamos a 119 de 150 inscritos no canal. Falta pouco pra gente chegar aqui para desbloquear o sorteio da nossa Ledger Nano S, a quarta hardware wallet que a gente sorteia aqui no canal, né? Tamo perto, tamo chegando. Então, vamos lá, deixe seu Amazon Prime, se inscreva com seu Amazon Prime gratuitamente, que além de ter acesso aí na Amazon a milhões de músicas, livros, séries, filmes, frete grátis, descontos, promoções, você ainda pode se inscrever aqui no canal gratuitamente, participar do sorteio da Ledger e das Hardware Wallets, participar, inclusive, da DAO, tá? Morning Crypto tem uma DAO ativa onde a comunidade ajuda a definir os rumos do próprio canal, é governada pelo próprio canal. Canais do Discord, entrevistados, pautas, e por aí vai. Vocês decidem, então, votando lá, e as votações estão acontecendo. Estão acontecendo. Inclusive, gerenciar um fundo comunitário aí, né? De maneira descentralizada. Isso é muito legal. Bom, recados dados. Acho que a gente já pode ir direto pro nosso momento Paga Marreco de hoje, né? Deixa eu achar a janela aqui que eu tô perdido. Eu fiz umas mudanças aqui nos milhões de botões aqui pra... na nave, né? E ainda tô meio perdido. Vamos lá, então. Paga Marreco de hoje. O Paga Marreco de hoje tava olhando a variação da Snowdog. A Snowdog que, magicamente, após o rug pull que aconteceu, a galera continuou mantendo o valor da moeda. Incrível. Mas espera aí que eu fiz uma besteira aqui, ó. Preciso abrir ela, né? Qual que é o nome da moeda? Snowdog. Tá aqui, ó. Espera aí que eu tô abrindo a janela dela aqui, que eu tinha fechado. Fiquei nos botões errados aqui e fechei a janela. Então, vamos lá. Variação da Snowdog. 3.150 bloquitos no fundo atual de 12 participantes. 58% apostou que estaria positivo, 42% apostou que estaria negativo. Então, nossa, essa musiquinha é badaras, né? Ela não é pra sorteio, não. Você tá que tá hoje, hein? Pronto, essa é mais sorteio, né? Essa rolou uns tambores aí. Então, entrando no ritmo dos tambores aí, que rufe os tambores e vamos ver que pé que ficou as apostas aí, em que pé que ficou essa Snowdog hoje. Vamos descobrir em instantes o que aconteceu. Continuou caindo, mas ainda tá alto, hein? Tá negativo, está indo em direção ao solo, né? Mas não é zero. Então, tá negativo. Então, paga marreco, passem os seus bloquitos. E tá pago, tá? Quem apostou em negativo aí se deu bem.
A galera apostou em positivo, né? Eu não sei por que raios, cara. Não tinha. É muito difícil, né, dessa moeda. Bom, mas é aposta, né? É difícil saber. É difícil saber. Entendo, entendo. Tem uma desculpa aí, porque é difícil saber. Se tivessem acertado, né, teriam levado. Teriam levado. Perdeu, mas fica aliviada. Você tinha apostado positivo? Ô, oh, criança, ô, oh, dó. É, tá. The winter has come. É isso aí, Tuco. The winter has come. Bom dia, Paulo. Paulo Varacin que chegou aí agora, né? Badaras. Badaras é um jargão aí dos streamers. Que é tipo, mano, é zoado. Podia ter falado é zoado, né? Badaras é zoado. Dá na mesma. É zoado. É, tá zoado. Por aí. Capitão BR, bom dia. Cypher Hobbler, bom dia também, cara. Bem-vindo aí. Bitcoin, pam, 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 e-o. Bitcoin, pam, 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 e-o. E-o, e-o, e-o. Bom dia, Túlio. Bem-vindo. Então, vamos lá. Eu acho que antes de passar aqui pra pauta do dia, eu quero dar uma olhada no Nadal. Olha só. Só trocar minha tela aqui, que foi pra vocês, mas não foi pra mim ainda. Então, passou, né? Criar conta no GitHub para os devs poderem criar projetos open source. Foi aprovado. Passou. Criar no Discord um repositório de área de atuação de cada membro. Passou, tá aprovado. Então, vou criar essas áreas aqui, tá? Vou pedir ajuda de vocês que estão aí no chat agora assistindo, porque eu não tô com a minha wallet conectada e eu não vou fazer agora, né? Não vou por sim agora que demora. Então olha só, no voto 16, que passou também, né? Já faz, na verdade, passou faz dois dias. Eu fiquei de abrir ontem na live, acabei esquecendo. Ela é sobre 5 Matix. E foi feita a transferência para o próprio fundo do bloco, tá? Para o endereço do bloco. A gente fez isso de teste para mostrar que a aprovação é descentralizada, que os fundos só se movem mediante a autorização da comunidade. E a gente vai utilizar isso depois nos DeFi. A gente tinha feito uma outra vez, só que os caras atualizaram o DeFi no meio do caminho, atualizaram os smart contracts no meio do caminho, e aí zoou muito, não dava... É, eu fui descobrir depois que se você tem uma votação para transferência de fundos aberta e os caras atualizam o smart contract, depois você não consegue executar, porque a execução não é automatizada. Até porque não tem como ser, os smart contracts eles precisam de uma interação para poder fazer as coisas deles. Não é tipo, ah, tem uma data ou passou um voto, a coisa acontece sozinha. Não funciona assim quando a gente fala de smart contracts no Ethereum ou plataformas. Mesmo o Polygon, né? Que é uma cópia do Ethereum com um fee mais baixo lá, praticamente. Tudo bem que é Proof of Stake, tem outras coisas lá. Então é o seguinte. Qualquer um que entrar no voto 16... Good morning, Guiço. GM é o Guiço. Guiço já é o Guiço. É moderninho. Guiço é moderninho. Pra quem não sabe, dos jargões do universo cripto NFT, a galera manda um GM aí, que é o good morning, é o olá rapaziada, estamos chegando, né? NFT zero, tá? Então GM aí, se você quiser modernizar aí seus jargões. Aqui eu sou moderno, tem gente que fala que eu sou cringe, eu sou moderninho, aqui é Badaras, é GM, e vamos que vamos, né? Então, voltando aqui, ó, quem quiser, entra lá no voto 16, vai aparecer, não tá aparecendo pra mim porque eu não tô conectado. Ó, eu não tô conectado, tá zoado aqui. É que eu tô conectado no MetaMask, mas eu não tô com a Ledger conectada. Aí vai aparecer um botão pra você, Enact this vote. O que acontece? Se você clicar no Enact this vote, isso qualquer um pode fazer, tá? Qualquer um pode fazer. Se clicar no Enact this vote e assinar, você libera a transferência de fundos, porque já foi votada. Já tá liberada. Aí qualquer um que estiver passando lá, deu uma tropeçada na DAO, entra lá
e clica no Enact This Vote. Vamos ver se tá funcionando dessa vez. Façam vocês. Não, eu. Pra Miriam também deu... Já deu erro pra Miriam. Eita, que maravilha. É, pra mim também deu erro, então. Então deu, não tinha feito. Vai dar. É, não vai funcionar. Então tem alguma coisa errada aí. Deu erro, né, Tuco? Pô, que vergonha, cara. Não funcionou de novo. Será que os caras atualizaram? Não é possível que os caras tenham atualizado o smart contract de novo. Não é possível, cara. Putz. Vou tentar descobrir o que tá acontecendo. Aqui a gente faz ao vivo, né? Aqui live tem dessas. Live tem dessas. A gente tá descobrindo a DAO aí. E tá dando erro. Eu vou tentar entrar em contato com o pessoal da Aragon. Pra ver se eles dão uma força. Porque eu tinha achado nos fóruns que era o lance deles atualizarem o smart contract. Mas tinham atualizado. Da outra vez realmente rolou um update. Dessa vez, aparentemente, não teve update nenhum. Então, acho que o erro aí não tem muito a ver, né? A gente vai continuar tentando, tá? A gente vai continuar tentando e vai conseguir fazer essa ação de mover os fundos. Porque senão a gente não vai pra produção com isso aqui, cara. É por isso que é bom ter testnet, né? É por isso que é bom ter testnet. Vamos testar tudo, ver todos os erros, ver o que a gente consegue acertar e botar pra funcionar. Mas, putz, que badaras, né? Que zoado. Mas vamos descobrindo como a coisa vai funcionar aqui. Ah, oh, que triste. Mas beleza. Essa é pra mover os fundos. O resto tá funcionando. Hippie, né? Hippie total. Então, os dois que foram aprovados, que é criar uma conta no GitHub, eu vou criar. Pra gente poder criar projetos open source. Aí a gente combina no Discord, lá no grupo dos devs, quem vai querer o acesso, né, pra poder submeter projetinho lá. Então esse é uma. Segundo, criar no Discord o repositório da área de atuação de cada membro. Você deu um serviço, sabe que vai ler primeiro. Então aqui é tipo uma área. Vai ser tipo uma área pra galera se apresentar. Né, pra galera se apresentar. Galera, mundo de mundo cripto é isso mesmo. É muita coisa não funciona, muita coisa que a gente espera que funcione não funciona. A gente tem que tentar meios alternativos, porque sempre é esse caos. Mas é sempre esse caos, tá? Acostumem-se. Quem não tá acostumado a achar, mas eu queria tudo funcionando. Ah, cara, se quer funcionando, entra numa cápsula do tempo, aí se congela e volta daqui a uns 5, 10 anos. nesse meio tempo, talvez as coisas passem a funcionar. O Ethereum tem, inclusive, histórico que me deixa pá, me deixa... Cara, me deixa revoltado. Eu já comentei aqui, você vai subir um smart contract, ele não sobe mais. Os caras atualizaram o Solidity, atualizaram o compilador, o que for. Atualizaram o blockchain. Aí você vai subir o negócio, não funciona, cara. Você tem que refazer tudo, tem que voltar e refazer tudo. É um caos. Mas é coisa de um mês, assim. Você vai lá, escreveu o projeto, fez smart contract, tá tudo no ar lá. Aí você vai tentar... A hora que você vai subir, não é mais aquilo. Aí trocou tudo de novo. E aí dá pau, né? A Aragon, eles entraram há pouco tempo aí na Polygon. Ah, então eu tenho que descobrir agora se é um erro dos caras na testnet e na mainnet tá funcionando, né? Eu vou fazer testes aqui, vou entrar em contato com o time de desenvolvimento, a gente vai descobrir. A gente vai destravar, porque tá pronto. No Ethereum funcionava. Tem um monte de comunidade que usa Aragon e funciona, né? A nossa vai ter que funcionar também. Ainda bem é que a gente tem espaço pra testar. Essa é a ideia, né? É testnet por isso. É testnet por isso. E não vai pro ar enquanto a gente não tiver certeza de que tudo que a gente quer fazer tá funcionando. Inclusive as interações com, os DeFi. Que é o próximo passo. O primeiro passo era conseguir fazer uma transferência pro próprio fundo. O passo 2 é utilizar DeFi de testnet para fazer uma brincadeira de investimento. Deu erro também, né, miojo? Deu erro para todo mundo. Deu pra todo mundo. Pô, chatão isso. Chatão. Mas a gente vai achar um jeito de resolver. Aí, então a gente vai fazer essas brincadeiras de DeFi, movendo as Matics pro DeFi, ver o que rola.
e voltando pra gente poder brincar. Depois que tiver tudo certo, aí a gente vai pra mainnet. Aí a gente vai pro valendo, né? A gente vai pro valendo. Ontem também já passei pro Tuco as listas, então eu peguei, baixei lá, como eu disse, baixei a lista de subs da Twitch. Peguei todas as wallets que a galera tinha cadastrado lá na lojinha da Stream. Atualizei e passei pro Tuco a lista de wallets e meses que a pessoa tem sub, né? E então agora ele vai pegar, na hora que ele tiver um tempo livre lá, ele vai cadastrar e sussa, toca a vida. Ah, não tem muito estresse, é só ir lá e cadastrar, depois ele faz com calma, né? Então é isso, galera. Aqui, ó, da parte da DAO, eu tenho duas tarefas aqui pra fazer, que eu vou criar. E tenho que descobrir o porquê que não tá passando. O que que aconteceu aqui? Pô, a gente tem que conseguir mover esses fundos aí. Vamos descobrir o que tá acontecendo de errado. Eu vou pegar um tempinho pra olhar isso com calma. Tá? O Guiz falou, se der tempo, acessa aí o XX Network pra dar um review rápido. Então, vocês querem fazer... Você quer review ou quer react? Hein, Guiz? Porque uma coisa é review, mano. O review, eu vou... Não é pornô, né? Eu vi lá no Discord. Porque o review, eu pego o paper, eu dou uma olhada no paper, tal, né? React é o... Aí é no susto. Aí é no susto. Aí vamos ver o que sai no susto, né? Então faz assim, Guiz. Manda o link. Eu vou abrir e vou colocar... Tem a ordem tal do script aqui da pauta. E aí eu ponho lá na frente, eu ponho o React. Apesar que tem bastante assunto pra hoje, tá? Tem relatório sobre metaversos. Tem estudo, tem um monte de coisa. XX.network. Beleza. Beleza, já vou até, ó. Cadê o chat aqui, ó? Já tô abrindo aqui, ó. Tá, não li paper, não li nada. Só tô... XXCoin. XXCoin vai entrar... Vai mais pra frente, tá? Vai entrar antes de game. Tá. Eu vou entrar com ela antes da parte dos games. Beleza, Tuco. Eu vou olhar o Discord lá, a gente fala. Tá, depois da live a gente olha o Discord lá e vamos ver. Aí a gente fala logo depois da live. Aí eu já entro lá no Discord e a gente já fala sobre essas que precisa dar uma olhada. Vamos ver. Só alfinetada mesmo sem compromisso. Vamos ver. Vamos ver qual é dessa aí, Guiz. Eu não tenho ideia do que seja mesmo. Eu vi vocês falando lá, mas eu não... Não sei. Vamos ver. Vamos seguir a pauta, então, de hoje. A gente tem aí, ó, falar sobre governos reguladores, notícias de mercado, NFTs e metaversos, tá? Vamos falar também sobre Ross Ulbricht. Tem relatório sobre metaverso que eu quero compartilhar com vocês. Tem umas coisas interessantes, estudos, tal, de outros países. Tem umas coisas interessantes aí que eu encontrei e achei bacana trazer pra gente falar sobre. Então, começando, vamos falar sobre a treta das stablecoins, né? A gente viu, numa semanas que passaram aí... Só me dá um feedback aí, tá alto o som de fundo ou tá suave? Tá? Pra vocês aí, a Miriam falou que pra ela tá alto, tá muito alto em relação à minha voz. Tá um pouco? Deixa eu já acertar. Eu falei, eu mexi num monte de coisas aqui. Pronto, assim eu acho que vai baixar mais, então, quando eu tô falando. Tá um pouco mesmo, né? O importante é ele dar uma baixada boa quando eu tô falando pra não atrapalhar. Mas que quando eu paro de falar, aí beleza, né? Deixa aquele som. Mesmo quando volta o som, quando eu não tô falando, tá muito alto ou tá suave? Eita. Beleza. Eu dei uma acertada aqui, eu tinha mexido umas configurações aqui, agora eu acho que ficou suave, tá? A gente segue adiante a partir daqui.
que agora foi, né? Tá. É o seguinte, a gente viu aí que a SEC mandou uma cartinha pra... A gente tinha visto pra Tether. Mas aí descobrimos agora que não foi só pra Tether. Não foi só pra Tether. Olha só, aquela cartinha que a gente leu... Aquela cartinha que a gente leu, ela foi enviada pra Circle, pra Coinbase, pra Gemini, pra Paxos, Trust Token, Binance, com um consórcio aí que tem Coinbase e Circle, e a Tether. E aquelas perguntinhas sinistras que mandaram lá pra Tether, não foi então exclusivo da Tether, não era uma perseguição exclusiva da Tether. É o governo americano, tá? É, que né, veio do Senado, é o governo americano pentelhando aí o mercado todo. A perseguição é contra stablecoins, em geral. Resumindo aqui as perguntas, tinha lá as originais, mas aqui é um resumo, porque eles dizem que dependendo se foi exchange ou para Tether, ou dependendo da exchange, eles mandaram inclusive perguntas diferentes. Mais perguntas, menos perguntas. Então, olha só. Primeiro, como os usuários podem adquirir stablecoins? Como os usuários pegam essas, né? Pegam essas stablecoins? Quantas stablecoins foram emitidas? É o da Tether, né? Esse é o da Tether. Exchange não emite stablecoin. Como prevenir... O que poderia prevenir um usuário, um cliente, de comprar stablecoin? As exchanges têm algum arranjo especial quando se fala de stablecoins? Tem um contrato diferente, um contrato especial quando falam de stablecoins? Tem algum nível de resgate, né, que pode impactar o emissor? Deve ser tipo quantidade. Se o cara resgatar 1 milhão, impacta o emissor de alguma maneira? O cara quer trocar. Na verdade, a pergunta aqui, ela tá meio estranha, mas a pergunta, ela era no sentido de, se o cara quiser resgatar o dinheiro de volta, então ele manda a stablecoin e recupera dinheiro, impacta o emissor? E como uma exchange vai olhar para os forks aí? Como que ela vai avaliar os forks? É interessante. Interessante essa perseguição, né? Os caras falando que tem, ó, preocupações significantes. Cadê aqui, ó? Pera aí que a gente vai dar um jeito aqui. E a gente tem o Ricardo, né? Cadê? Vamos lá, Ricardo. Você tá por aí? Tá aí, chega mais. Tenho preocupações significativas com os termos não padronizados aplicáveis ao resgate de stablecoins particulares, como esses termos diferem dos ativos tradicionais e como esses termos podem não ser consistentes nas plataformas de negociação de ativos digitais. O cara quer que... tem a padronização num mercado não padronizado, num mercado onde a inovação está acontecendo. O que o cara está pedindo aqui é... Quero entender como que esses termos se aplicam, como que eles se diferem dos ativos tradicionais. E diferem, cara. Diferem, né? E como eles não são consistentes entre as plataformas de trade? Porque não existe padrão, meu amigo. Você não cria padrões para inovação. Se você criar padrão para inovação, não tem inovação. Fato. É tão simples quanto isso. Não faz sentido, cara. É inacreditável. É que nem as tretas que tinha lá na ISO. Os caras querendo criar normas e padronizar a tecnologia que tá mudando o tempo todo. Você fica, tipo cachorro correndo atrás do rabo? Tipo cachorro correndo atrás do rabo? Olha aí o Baduntis. Putz, eu precisava do Baduntis, hein? Eu precisava do Baduntis. Eu só tenho essa aqui, ó. Mas eu precisava do Baduntis.
precisava. Eu vou trabalhar nisso, Felício. O Baduntis fez falta aqui, ó. Eu preciso do Baduntis, cara. Preciso dar um jeito aí, trazer o Baduntis de volta. Então os caras ficam pedindo padronização e querendo, não, eu quero estudar as diferenças, porque, cara, não, porque não é, é porque é diferente. Você quer, os caras querem comparar uma moeda, uma apesar da stablecoin, continua sendo uma criptomoeda. Continua sendo, tá? Embora seja questionável o formato da Tether aí, se tem mesmo os fundos em banco ou não tem. Que provavelmente não tem. Talvez tenha agora, né? A gente não sabe, mas não tinha. Mas não tem o que padronizar agora. Eu sempre falo, e os reguladores me amam por causa disso. Porque eu falo para todo mundo. Você, startup, que está desenvolvendo um projeto disruptivo e inovador. Se você quiser andar dentro da linha o tempo todo, você não vai ser disruptivo. É papel do empreendedor, é papel do inovador, é papel da startup cruzar essas linhas para entender quais os limites de onde ela está indo. Ah, vai dar errado, volta. Ah, cruza de novo e volta. Advogado fica maluco. Advogado odeia, óbvio que advogado odeia. O papel do advogado é andar dentro da lei, né? E por isso que é tão ruim ter que desenvolver inovação falando com o advogado primeiro. A gente viu na nossa Watch Party, na sexta-feira, o próprio Eric Voorhees falando, cara, que startup que você vai fazer que você precisa de um projeto lá e chegar a pedir pro investidor, ah, eu preciso aqui de 4 milhões de dólares só para montar um aparato legal para ir desenvolver meu produto. O investidor vira para você e fala, cara, vai te catar, cara. Você tá maluco? Vou pôr dinheiro só para falar com o advogado e não desenvolver a inovação, que você normalmente precisa de muito menos que isso. Ô, Welber, obrigado. Valeu aí pelos 4 meses. Tamo junto. Valeu pelos 4 meses. Então esses caras, eles não entendem, eles acham que estão fazendo alguma coisa para ajudar a inovação, que trazer regulação logo de cara, num ponto extremamente inicial da inovação. Porque é uma inovação. Se é uma inovação, ela está num ponto inicial. Se não, seria tecnologia legada. Se não, seria o PHP, né? Se não, seria um PHP. Desculpa para quem programa PHP aí, tá? Mas é verdade. Você não cria disrupção, você não cria inovação se você não cruzar a linha. É uma conversa que a gente tinha com um advogado. E a pergunta que você tem que fazer para o advogado, se você é startup, você tem que falar assim, cara, o que eu estou fazendo é crime ou é contravenção? Se for contravenção, você consegue se virar. Se for crime, já está previsto, já sabe que está errado. Aí não é disrupção, é crime, né? Então você pergunta para o advogado, o que eu estou fazendo é, se você quiser, se você for falar com o advogado, porque, cara, com toda certeza, se você vai desenvolver alguma coisa inovadora no ambiente cripto, e você vai conversar com o advogado, você vai tomar um banho de água fria. Você vai tomar um banho de água fria. Os caras são avessos à inovação. O advogado desse universo, o advogado bom, é aquele que fala o seguinte pra você. Cara, você vai desenvolver isso? Eu vou pesquisar, vou montar uma forma, porque sempre tem. A gente sabe que lei é interpretativa, né? Os caras ficam achando aí meios de contornar a lei o tempo todo, quem tem muito dinheiro. Então, advogado bom, você vai criar inovação e o advogado vai encontrar os meios que vão justificar aquilo. Desde que já não esteja previsto como crime. Aí você tá errado, né? Aí tá muito errado. É muito raro encontrar um advogado desse tipo. E se você encontrar, é esse que você vai gastar as 4 milhões. De doleta, sabe? Com cara. E aí seu investidor não vai pôr dinheiro. Então assim, se você quer inovar, se você quer criar disrupção, por pior que seja, cara, a resposta é isso aqui, ó. Just do it! Just do it! É
é isso. Vai e faz. Vai e faz. E se vira depois. Tá? É, muitas vezes é melhor pedir desculpa do que pedir licença. Você vai pedir licença, o cara vai falar, não passa. Então, vai e faz. E depois você vê, óbvio. Só tendo a ciência de que o que você tá fazendo não é crime. Se for crime, não tem o que te salva, meu amigo. Não tem o que te salva, né? Mas contravenção você se vira aí. Aí se vierem depois, ah, mas o Ed tá falando que é pra cruzar a linha da lei e fazer coisa ilegal. O que que é? Vamos ser sinceros. O que que é legal? Escravidão já foi legal. Não foi? Até quantos pouco tempo atrás? Segregacionismo nos Estados Unidos até a década de 60. Extremamente legal. E a galera lutando contra, né? Você entrar num elevador. Elevador. O pessoal botar pessoas pretas pra pegar o elevador de serviço. Até... Putz, quanto? 15, 20 anos atrás no Brasil... O cara ia lá numa Faria Lima da vida lá. Os caras mandavam o cara pro elevador de serviço. Porra, mano. E aí? Isso... Então, vamos lá discutir o que, que é ilegal, o que, que é legal. Né? Porque tudo depende do momento em que a sociedade tá passando. A cabeça das pessoas muda. De repente, o que muitas coisas que talvez sejam ilegais hoje, amanhã não vão ser mais. Né? Então... Se você quer inovar, vai e faz. Depois vê o que acontece. Se você ficar perguntando muito e for falar com um advogado, tu vai tomar um banho de água fria e provavelmente vai desistir da inovação. Porque o papel do advogado é trabalhar. O advogado, ele se formou pra ficar lendo papel e encaixando as coisas dentro de quadradinhos, cara. Então é muito raro. Óbvio que eu tô generalizando porque eu tô falando da maioria. Tem exceções? Sem sombra de dúvidas tem exceções. Tá? Eu conheço muitos bons advogados do universo cripto que estão no nosso ecossistema, que são esses caras que têm a cabeça de que a inovação acontece e depois você enquadra. Não enquadra a ideia e depois vai... Senão você não vai pra frente, você não vai pra lugar nenhum. Você não vai pra lugar nenhum. Né? Ó, o Dom Diego, manifestação pacífica dentro de propriedade privada também. É bonito pra alguns. Crime sem vítima não é crime de verdade, é apenas nomenclatura de controle estatal. Ah, controle estatal. Falou estatal, controle tá ali, né, Claudio? Controle já tá subentendido. Controle já tá subentendido. Então, assim, a Tether fez coisa errada? Pô, cara, fez. Continua fazendo? Não sabemos. Mas que é extremamente obscuro, é, né? Aqueles papéis comerciais, a falta de transparência em relação aos papéis comerciais, títulos de dívida de empresas chinesas que talvez estejam ancoradas em Evergrande e tal. É uma chance aí continuar tendo coisa errada, né? Mas a inovação das stablecoins deixa os governos de cabelo em pé. Porque é a única coisa, não são as criptomoedas... As stablecoins, por serem privadas, elas batem de frente com a ideia dos governos de lançarem as suas CBDCs. E é isso que apavora o governo. Imagina que absurdo ter uma empresa privada lançando uma moeda que vai ser mais utilizada potencialmente do que a moeda emitida pelo governo. Só porque o governo quer monitorar todas as transações, quer poder confiscar um dinheirinho aqui e ali na wallet do usuário, né? É só por causa disso. E com a empresa privada dificilmente vai acontecer. A empresa tem uma reputação, tem dinheiro de investidores envolvida, e os caras vão responder legalmente pelas tretas que eles, problemas que eles causarem. Mas continua. Continua a treta, então, em relação às stablecoins. Até... Bom, continua. Puta, essa aqui foi dose também. O Chair. Tá, o cara. Chair do Federal Reserve. Jerome Powell. Mandou uma. E eu vou te contar. O cara falou. Não é falaram por ele. Ele falou que não dá mais para considerar a inflação como transitória.
Cara, isso é seríssimo. Porque eles vinham, eles tinham adotado o termo de todas as vezes, eles tinham combinado entre eles que todas as vezes que eles falassem em inflação, era para dizer que a inflação é transitória. E aí? Errou, né? Errou. Agora não é mais. E falaram que... Tá aqui a fala dele em algum lugar aqui, ó. Tá aí falando que... As stablecoins precisam de uma regulação adequada. Por quê? Cadê a fala dele? Pô, não é aqui. Não. Então essa é outra fala. Essa é outra fala. Não é a... Não, tá aqui. É essa mesmo. Abri certa. Cadê o texto? Pô, eu tinha lido. E fechei a janela. Ah, tá aqui em algum lugar. Mas é isso. O cara falou... Isso é um problema seríssimo se a gente falar em economia. Significa que é o governo literalmente assumindo de que a inflação vai permanecer alta e que não vai ter volta tão cedo. É, o Guilherme já falou, é o gato subiu no telhado. É, cara, é por aí mesmo. O gato subiu no telhado. E agora? É, os caras estão tentando dar um jeito aí, né? Vai, aqui no Tuco colocou. É, tá utilizando aí subterfúgios linguísticos para argumentar e dizer que, na verdade, quando ele falava que era transitório, na verdade ele se referia aos impactos da inflação, não à inflação em si. É palhaço, né? Ah, é palhaçada. Agora, tá aqui, ó. É hora de retirarmos a palavra transitória quando nos referirmos à inflação, disse ele lá na audiência pública do Comitê de Banking do Senado. Aqui, eles falam aqui, ó, o preço do Bitcoin deu uma escorregada para 57 no momento que ele falou o negócio, caiu de 58.500 para 57. Ó, eu vou ser bem sincero. Eu não vejo relação nenhuma. Eu não vejo relação nenhuma de queda do Bitcoin com a fala dele. A queda do Bitcoin que eles falam aqui é de 1.500 dólares. Cara, não tem relação. Eles colocaram aqui só pra falar um... Só pra fazer um... Ou criar um, sei lá, qualquer coisa. Mas não faz sentido. Não faz o mínimo sentido, né? Até porque se fosse realmente impactar, a chance era do Bitcoin ter subido de preço, não caído, certo? É? Se a gente já viu aí que nem dá para 1.500 dólares, nem dá para considerar queda, né, Thales? Não dá para considerar queda. É, aí... Bom, mas então esperemos tempos, como disse aí no chat, esperemos tempos turbulentos. Movimentos turbulentos, tá? Não teremos águas calmas nos próximos meses. Isso aqui é um sinal do que a gente pode esperar para o próximo ano de 2022. E se a inflação nos Estados Unidos vai permanecer alta, e é o cara do Federal Reserve dizendo, esperem que no Brasil também. E a gente tá lascado com o real frente ao dólar. A maior parte das pessoas não entende que o dólar precifica a maior parte das commodities, das mercadorias e dos ativos. A população não entende. A população acha que o dólar tá alto e não tem nada a ver com a economia brasileira.
tá? Porque com essa volatilidade maior acontecendo no dólar, então com essa inflação maior acontecendo no dólar, o brasileiro vai sofrer é muito com os preços no próximo ano. Porque se no Brasil já teve esse impacto e a nossa política econômica não conseguiu dar conta, o ano que vem, com os Estados Unidos assumindo a inflação alta, vai ser pior do que o Guedes chegando pra gente e falando: podem ir se acostumando com o dólar alto. Pode ir se acostumando com o dólar alto. Vai ser pior. Se preparem. Se preparem. Ano que vem vai ser sinistro. É, vai ser. O bicho vai pegar pro ano que vem. Né? Porque todas as relações, elas são dolarizadas ao redor do mundo. O Brasil consome demais produto dolarizado. Aí fala: ah, vai ser bom para as exportações. É, mas a maior parte das coisas que o Brasil exporta, ele importa também. Para poder, né? Ele importa muita coisa. E aí? Liberal de Taubaté, pois é. Valeu, Felício. A gente se vê aí na próxima. Tamo junto. Então, continuando. Então, essa aqui é da... que fala, né, das stablecoins, que precisa de regulação mais adequada e tal. Ah, tava aqui, ó, no painel, né, a fala que eu não tinha visto, tá aqui, tá? Era a última. Eu ia parar pra ler o texto inteiro e achar lá no finalzinho só. Né, mas então o cara falou lá no painel. Ah, e, cara, se preparem que a coisa vai ser feia pra gente em relação ao real. Vai ser triste, cara. Esse ano vai ser difícil. Eu quero ver como que a economia, como que eles vão segurar a economia em tempos eleitorais, porque a gente sabe que eleição é marketing. E marketing, o melhor marketing pro governo é dar dinheiro. É distribuir dinheiro. Como que vai fazer? Vai distribuir reais, ignorando o restante da economia global, para onde está indo o dólar, aí vai pegar e vai imprimir mais dinheiro e criar esses meios alternativos aí. Alternativos, né? Como, por exemplo, jogar a dívida dos precatórios para frente, que se lasque. Você vendeu pro governo? Ah, meu amigo, azar, eu vou te pagar quando eu quiser, né? Quando, né, porque tem eleição ano que vem, eu preciso de dinheiro, então, ó, já jogou, empurrou dívida com a barriga. Assume que tem, paga quando puder, né? Paga quando puder, porque deixa pra frente. Aí, faz isso pra poder aumentar um auxílio, que é importantíssimo. É muito importante. Mas, eu ainda acredito, e eu já falei disso aqui mais de uma vez, eu ainda acredito que existem meios mais inteligentes e mais eficazes de você juntar dinheiro do governo para criar esses auxílios para as pessoas que realmente precisam e precisam mesmo. É um fato, né? A pandemia tornou os miseráveis mais miseráveis ainda. Isso é horrível. As pessoas têm que ter um mínimo de estrutura. Fundão eleitoral de bilhões. Não tinha um tirisco pra tirar de lá, não? Não tinha. Então, pra político fazer propaganda política, marketing político, tem. Pra arrumar dinheiro pra uma política social de ajudar os miseráveis que estão necessitando de muito auxílio nesse momento, aí você faz o quê? Pega quem tem dívida pra quem o governo deve e não paga. Empurra pra frente. Isso é uma palhaçada, cara. O governo brasileiro, eles têm o dom. Eles têm o dom de fazer caca. É inacreditável. E é aí que vai. Ah, então, você tem um contrato com o governo, você que se lasque, cara. Vai. Problema seu. Né? Um dia você recebe. Hip, né, Alan? Hip, cara. Hip.
Tinham outros meios. Nada, nada, absolutamente nada me convence de que os bilhões que eles vão utilizar para fundão eleitoral não resolveriam esse problema, que é muito menor. O que eles empurraram para frente com os precatórios da dívida... Ah, mas é só uma parcela da dívida. É uma parcela, mas eles estão deixando de pagar. Estão dando... Não estão dando calote. Tá prometido que vai pagar. Não importa se é daqui 30, 50 ou 250 anos. O governo assume, eu tenho a dívida. Eu só não vou pagar agora, mas eu vou pagar. Fica tranquilo, eu vou pagar. E a empresa que vendeu pro governo se lascando lá porque não recebe. Né? Já demora anos aí. Mas o dinheiro do fundo eleitoral não podia mexer, né? Dinheiro de fundo eleitoral não podia mexer. É, mano, é muita palhaçada isso. É muita palhaçada. Governo... E agora, repito, se preparem. Com o governo americano assumindo que a inflação não é transitória, que vai retirar a palavra transitória quando eles forem falar de inflação, que agora é para assumir uma inflação mais alta, vai impactar o Brasilzão, cara. Vai ser bizarro o ano de 2022. Que os aliens nos ajudem. Né, eu, Bin, eu também, cara. Queria eu poder não pagar o IR e ficar de boa. Deixa pra 2050. Né? 2050, 2100. Deixa, eu também queria. Chega, deixa de pagar a sua fatura do cartão de crédito. Pra tu ver o que vai vir no mês que vem. 12, 15% aí a mais de juros sobre juros. Que é a discussão que no Brasil não pode juros sobre juros, mas para o cartão de crédito pode. Deixa de pagar o cartão de crédito para tu ver o que te acontece. É, né? Entra, pega o trem e fala assim, oh, eu não vou pagar esse, vou pagar só o próximo. Vai ver se deixa tu pegar um trem, né? Pega o Uber. Pega o Uber e fala, eu não vou pagar esse aqui não, vou pagar o outro só. Depois eu pago. Vê se tu pega o Uber, né? É, cara, é aquela história, né? Quem tem o poder, o resto baixa a cabeça. Contando, até fazendo um paralelo, lembrando, na época que eu trabalhava ainda com a Austin Technology, falando, eu presenciei isso, tá? Presenciamos isso. A gente tava numa reunião com donos de uma das casas noturnas, que eram clientes do software, né, do Epoch, da OS. Tava em reunião com o cara e tinha os fornecedores lá, querendo receber, já não tava, tipo, o cara foi lá pra receber. Cara, casa noturna, em geral, obviamente, as casas noturnas trabalham direitinhas, né, mas existem casas noturnas aí que... É só lavagem de dinheiro, prostituição e drogas. É tipo, é o pacote completo, assim, né? E aí, o cara pediu licença pra gente, chamou o fornecedor e virou e mandou... Cara, mandou essa. Falou, ó, te pago todo mês, já recebeu bastante esse mês, eu não vou te pagar, não. Volta aqui mês que vem. Cara, mas eu preciso do dinheiro pra pagar. Cara, eu não vou te pagar esse mês, não. É, eu pago lá na frente. E mandou o cara embora, cara. Creia. Essa é a relação de poder. Aí o cara precisa do dinheiro. Como assim? Juro pra você, cara. É um absurdo. E aí, cara, não pagou o cara. E aí continua a nossa reunião como se nada tivesse acontecido. Aí você vê o governo fazendo isso, você fala, pô, mas da onde que vem? Vem dessa cambada de safado, salafrário, que vive da corrupção, pra eles é normal. Aí esses caras que têm esse tipo de postura, é normal esses caras caem no governo. Vira deputado, vira vereador, deputado federal, senador, presidente e continua. E vai, cara. E vai que vai. Pois é. Doído, cara. Doído.
Se a moda pega, né, Diego? É, já pegou, né? BRzão. Aff, né? BRzão, aff. Bom, Banco da Indonésia. Executivo do Banco da Indonésia. CBDC é a ferramenta para combater o Bitcoin. Esse aqui já, nossa, cara. Eles mandou, ó. A CBDC vai ser uma das ferramentas para combater cripto. Como se criptomoedas fosse um mal a ser exterminado, né? CBDC poderá ser uma das ferramentas para combater cripto. A gente assume que as pessoas vão encontrar, vão ver as CBDCs, com mais confiança do que as cripto. A CBDC vai ser parte de um esforço para endereçar o uso de cripto nas transações financeiras. O cara mandou essa ontem. Alguém explica para o cidadão que é inevitável e se ele achar que tem que combater, é uma guerra perdida no longo prazo? Já escutamos isso falando de criptografia há 20 anos atrás, cara. Esses caras não têm a mínima chance. A mínima chance. CBDC pode ser uma maneira de combater stablecoin. Se ele estiver falando das stablecoins, eu até entendo que é onde eles vão tentar a todo custo. Mas combater o Bitcoin? Combater as criptomoedas? É sério? Ih, cara. O cara precisa tomar uma bolha extremamente opaca para achar isso. A gente vai falar disso, Tuco. A gente vai falar disso hoje. Dessa bolha, de onde vêm as informações que eles estão levantando. A gente vai ver, eu trouxe para pauta hoje, tá? Mas tem que ser dentro de uma bolha extremamente fechada. É um absurdo. O que o Miojo falou? Tem um amigo meu que trabalha no partido político, ele explicou que tem um planejamento para fazer um político virar um deputado federal. Tem, cara, conheço. Eu tenho bastante conhecidos, né? Amigos e conhecidos, inclusive, de bairro, de gente que crescemos juntos, assim. E bandearam aí para essas pra esses lados, né? Lá no Socorrão, lá no, no na Capela do Socorro, lá onde eu fui criado, tem os políticos do bairro. Os caras roubam, mas todo ano o bairro elege a desgraça do político. Aí vem o filho, aí o filho adota o mesmo nome do pai. Aparece o pai, inclusive, nos outdoors, e depois quem tá sendo eleito é o filho. Eles tiram o Júnior, filho, do nome, nem aparece. Só pra dar continuidade. Que o pai ficou velho, aí o pai não quer mais. Quer passar a bola pro filho, né? O pai aposenta, tá multimilionário, quer curtir a vida, né? Arrumou tanto dinheiro aí sendo político, é curtir a vida e bota o filho no lugar. Acontece lá no Socorro, tem os clássicos lá. Os mesmos de sempre, da mesma família. E a gente acaba, pô, conhecendo a galera de bairro, né? Cara, é inacreditável. Quando você sabe quando o filho começa a se preparar, pela forma que ele vem falar com você na frente dos outros. Ele começou a pegar os trejeitos do pai. Tem um amigo, né? Aí é amigo, aí não é só conhecido, aí é amigo. É, no bairro lá, né? Fiz faculdade lá na mesma região, OSEC, UNISA, tudo no mesmo. Lá no mesmo, tudo perto, né? E cara, o pai, depois do pai, político, entrou tal, e tem cálculo, tá? É tipo, é 100 mil reais pra virar um vereador. É 100 mil reais aí em marketing. Era, né? Pelo menos, né? Não sei se aumentou ou não. Mas é o preço. É o que você vai gastar com o partido. É o que você.
Se tiver 100 conto em caixa, 100 continho, você consegue emplacar uma de vereador. Hoje, talvez um pouquinho mais. Tô falando de anos, né? Já tô fora do país de alguns anos e tal. Mas 100 conto, era 100 conto. Vamos falar aí, 5 anos atrás. Era 100 conto, né? Cara, quando você tá trocando ideia com uma galera e aí o cara chega: ô, Junião, quanto tempo, meu amigo, não sei o que e tal. Você fala: eita, cacete, ó lá, desgraça, meu. Vai, já tá preparando a candidatura. Tiro e queda. Mas foi tiro e queda. Olha, eu acho que pelo menos 3. Foi a mesma coisa, eu tive o mesmo pensamento. E lá tava o maluco depois se candidatando no lugar do pai. Ou com o pai ainda, num cargo mais alto, e o cara entrando. O cara chega, cara: a gente tem que marcar um café, hein? Ou vamos tomar cerveja? Quando que a gente pode tomar cerveja, não sei o quê? Pô, você não viu o cara mó cara, meu? Você nem troca ideia com o maluco já, faz mó tempo. E o cara chega com essa ideia, mano, na frente dos outros. Ah, cara, tá marcando a ponta dele ali pra ser o amigão. Ó, o Tuco lá, até parece cidade pequena, a mesma coisa em prefeitura, né? Quando o cara perde, quem ganha é o amigo dele. É. E eles ficam repassando. Não, aí jogar CS eu vou, Kiko. Aí jogar CS e vambora, cara. Vamos jogar um CSzinho aí, tô dentro. Aí ganhou. Aí eu vou. Pô, cara, os caras são foda, né? E aí, antigamente, eles ficavam mandando e-mail, né? Só recebi e-mail dos caras na época das eleições. Cara, eu assumo que eu botava eles em todas as listas de spam. Todas. E cadastrava os e-mails em listas obscuras. Assumo que fiz isso por diversas vezes. Vem spamar política pra minha, meus e-mails. A minha caixa postal já é cheia de lixo, cara. E os caras vêm com graça, mas, cara, mando pras listas de spam mesmo. Mando pra lista de spam e cadastro em outras listas onde eles vão receber coisas muito obscuras. Mas faço sem... Não fico nem com peso na consciência. Faço mesmo. E na Índia, os caras disseram que... O cara que criou aquele projeto de lei que dizia que as moedas, as cripto privadas seriam banidas... O criador do projeto de lei disse que ele foi mal interpretado. Que não é aquilo. Olha só a treta agora na Índia. Saiu recentemente na mídia, a gente acompanhou no Morning Crypto, que a Índia estava com um projeto de lei que iria banir as criptos privadas. Pode entender aí como cripto privada? Token emitido por empresa, stablecoin, taranã. E agora o cara falou que não é bem assim, não. Ele falou: talvez a descrição do projeto de lei tenha tido algum engano lá, né? É enganoso dizer que as criptomoedas privadas vão ser banidas e que o projeto de lei vai intimar o governo a fazer isso, né? E o cara disse que ele entende que as criptomoedas são futuro, trazem um monte de inovação e tal. E que o erro foi não tornar mais claro o que a palavra privado significaria. Cara, vamos continuar acompanhando. Eu tenho certeza que haverão desdobramentos dessa história, porque isso é muito zoado. Como que o cara bota... Ele escreve o projeto de lei, onde ele diz no projeto de lei que haverá um ban nas criptomoedas privadas, e aí o cara fala que foi mal interpretado. Ué, né, Welber? Ué? Os
caras são criptomoedas, cara. Não é possível. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. É brincadeira. É brincadeira. Vamos aguardar e ver qual, o que, que eles vão falar. Vamos ver o que eles vão falar. Né? Não tem informação nova dizendo só qual será a correção da história. Não teve. Agora tem que esperar ela ser votada e sair, né? Pois é. Ban, não é ban? É, os caras mandam a parada e depois vem com veja bem, né? É, fala, pô, mano, o que tá acontecendo? Caceta, cara. Os caras tudo... Não é possível. Vamos acompanhar, vamos ver o que vai sair. E aí o Putin, ele já diz aí, o Putin veio falando que as criptomoedas trazem vários riscos aí. Aí, ó, olha a falta de conhecimento. Ele falou, ó, não tem garantia de nada, não é garantido por nada, volatilidade é colossal, os riscos são altos, e a gente acredita que precisa escutar quem fala sobre esses altos riscos. Concordo que existem riscos, todos concordamos. A volatilidade pode até ser considerada uma funcionalidade, né? E que não é garantido por nada, aí eu discordo de maneira abissal. Você tem um... Cara, quando a gente vai precisar falar que olha para o protocolo do Bitcoin? Um protocolo que gera confiança em si mesmo. Não tem garantia? Porque a garantia que ele precisa é o governo garantindo. Se não tem o governo garantido, não é garantido? Né? Pô, Putin. Pô, Putin. Não, né? Não, tá erradão aí tu, né? Você tá sendo mal assessorado aí, cara. Vamos assistir o Morning Crypto. Né? Vamos aguardar. É, vamos aguardar e ver o que vai sair da Rússia também. Porque a Rússia... Ela é a doida do ban também, né? Bane diz bane, bane diz bane. Bane, aí a mineração é boa na Rússia. Aí traz mineração, mais bane. E diz bane. E bane diz bane de novo. A Rússia... Aí tira a internet. E põe internet. E, então, assim, a gente sabe que a Rússia... Nossa, cara, a Rússia putz, é um negócio totalmente à parte, né? Ó, o Dom Diego mandou, o Rich ensinou, se incomoda o governo deve ser bom. Ah, concordo contigo. Sabe o Rich. Né? Sabe o Rich. Pois é. Então vamos aguardar aí. Bom, mas é só uma fala do Putin, né? Acredito que seja pleno desconhecimento do Putin em relação ao que acontece nesse ecossistema. O ecossistema é maluco? É maluco. Tem riscos? Tem riscos. A gente tem que falar sobre eles. Agora, dizer que não existe garantia nenhuma para se poder confiar, aí eu discordo. Realmente eu discordo, né? Saindo um pouquinho dos governos, entrando aí mais em mercado, fundos e tal, olha só, essa aqui é super novidade. Super novidade. Merece até o... Cadê? Peraí, cara, oi, caramba, perdi o som aqui, ó. Essa merece. Tinha que pôr a imagem também, né? Tem que fazer uma aí. Grayscale adicionou um trust de Solana. Lançou e já tá com 9,5 milhões sob sua guarda. Novidades aí. Então, eu sempre falo, né? Acompanhem os fundos e as moedas que a Grayscale tá adicionando no Trust. Por quê? Porque esses caras fizeram inúmeros ensaios e estudos para descobrir se vale a pena. E eles estão só pelo dinheiro. Se eles que criaram um Trust de uma determinada cripto, é porque... Muito provavelmente, eles avaliaram, viram qual seria o futuro, deram uma estudada, pode ser que tenham entrado em contato, olharam roadmaps e tudo relacionado. E aí, cara, os caras abriram o trust dessa cripto.
Então, adicionaram Solana. Solana, fiquem de olho. Fiquem de olho no que esses caras estão fazendo. Existe uma chance da própria Solana ter novos projetos sendo criados, adicionados, crescimento do ecossistema, né? E os caras têm, ó, os caras têm BAT, tem Chainlink, LivePeer, Decentraland, Filecoin. E Solana aí tá bombando, né? Tá bombando, tá pegando todo mundo que não consegue botar projeto no Ethereum, principalmente quem tá chegando. O cara olha pra Solana e fala, ah, cara, é mais barato, mais rápido, é aqui que eu vou. E aí vem o Ethereum correr atrás do rabo, aí fala, tem que baixar mesmo o fee, né? A galera tá migrando, aí não tá ficando. Mesmo Arbitrum e Optimism tão passando perrengue aqui, porque tá caro até pra eles. Né? Tem muita coisa sendo lançada em Solana, tem muita coisa. E os caras estão apostando nisso. Os caras estão querendo ver dinheiro por dinheiro, né? Então, acho que o ecossistema da Solana está aumentando exponencialmente. Tem muita parceria sendo feita. E a gente vai falar de outras parcerias e outros projetos que estão fazendo muitas parcerias também. Que, cara, com isso, né, o Solana já deu uma bombadinha aí. Será que chega a $300? Não sei. Mas, né, se continuam tendo projetos aparecendo aí, aqui fizeram uma propagandinha aqui, mas esses gráficos aqui, quando é pelas cores, foi desenvolvido pelo pessoal da Solana, né? Não sei se dá pra confiar muito nesses gráficos deles, não. Mas o corre da Solana, olha o que aconteceu de agosto pra cá. Né? Capitalização de mercado. Foi, tá assim. Mas isso devido ao trabalho que os caras estão executando. Muitas parcerias, muitos projetos, metaverso e coisa assim. O André Julião colocou ali, ó. Lembrando que quando você compra um ETF de trust, você tá comprando dívida do trust. A custódia das coins são de propriedade do trust. E tá num paraíso fiscal. Né? Então, assim, os caras tem um monte de benefícios, tanto pro trust quanto pra quem compra, né? E benefício no sentido de que o cara mesmo não tá pegando a cripto na mão, né? E aí fica a minha crítica, não é a cripto na mão, mas o investidor de mercado tradicional e não vai pôr cripto na mão de jeito nenhum, é um meio dele se expor. Esse pump também foi pelo GameStar Atlas? Também. Também por Star Atlas. Também pelo Clube dos Macacos lá. Clube dos Macacos do Iate lá. Né? Dos Macacos Degenerados. Também. Então, NFTs mais metaversos puxaram todo um mercado para Solana que o Ethereum não conseguiu pegar por causa de custo. Então, tem bridge para levar, inclusive NFTs, o pessoal está criando bridges de NFTs de Solana para Ethereum. Então você pode fazer sim, Manuel. Tem algumas bridges aí para você levar Solana para Ethereum, Ethereum para Solana, e poder levar o seu NFT, suas coisas, inclusive cripto, de um lado para o outro. Né? Tá bem hypado, Solana, tá bem hypado. E olha só, falei que ia falar demais, ó. A gente falou ontem de um fundo de 1 bilhão promovido aí em apoio com a Algorand para projetos muito provavelmente baseados em Algorand. Saiu outro. Essa Borderless Capital lançou um fundo de 500 milhões. De meio bi. Para projetos focados em Algorand também. Na minha visão,
é um sinal claro de que em um ou dois anos vai ter muito projeto pipocando em Algorand. Agora não tem. Mas pro ano que vem e pro outro, porque o Algorand começou esse movimento mais forte do ano passado. Vai, 2020. Então, 2020 e 2021, investiram muito. Aí saiu, a gente falou ontem de um fundo de 1 bi. Já saiu, no dia seguinte, saiu outra notícia de um fundo de 500 mi. Pra Algorand. Cara, podem aguardar. Algorand, e Algorand tô falando frente à Solana. Não frente ao Ethereum, mas frente à Solana. E voltado para o mercado privado, para o mercado corporativo, porque a Algorand foca muito no mercado corporativo. Então, o que eu acho que vai acontecer, posso estar muito errado, sem sombra de dúvida, posso estar muito errado. Mas a impressão que eu tenho é que para os projetos abertos, públicos, em geral, vai cair Solana. Cair não, vai entrar Solana, com multimetaversos. Multimetaversos, NFTs, games, tudo isso tem uma chance muito grande de porrar, de bombar em Solana. Agora, os caras estão levantando, são fundos que estão investindo não em projetos de comunidade, mas projetos privados, startups. São fundos tradicionais colocando dinheiro em startups. Startup vai fazer, muitas delas fazem projetos para o mercado. E aí, eu acho que é onde o Algorand vai se encaixar. Cara, a gente tá falando de 1 bi ontem, mais 500 milhões hoje. Mas outros fundos, a gente já falou várias vezes de fundos aqui chegando em Algorand, de 500 milhões, 200 milhões, não sei quantos milhões, é tudo milhões, cara, para projetos de Algorand. Então, os projetos começaram a ser desenvolvidos ano passado, desenvolver esse ano, ano que vem, e os que vão começar a captar esse dinheiro, se preparem para a chuva de projetos no ecossistema Algorand nos próximos anos. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Aguardem. Vamos ver o que vai acontecer. Porque, cara, não é possível que seja só hype. Os fundos levantarem e anunciarem que estão fazendo estão com dinheiro disponível para projetos focados em Algorand. Cara, é o jeito de você atrair startup pro projeto, cara. É falar que tem dinheiro disponível. E dar o dinheiro pro projeto ser desenvolvido. Não é? É assim que faz. Algorand ainda vai aparecer nesse mercado aí. Que a galera, eu acho que tá... A galera não tá botando tanta fé. E esses caras estão, cara, com uma plataforma lá super, super segura, super... Até agora, né? Uma rede blockchain tá funcionando. Uma escalabilidade altíssima. E tão botando grana aí. Ó... Algorand falou que o fundo do Algorand falou que investiu em 100 empresas nos últimos 30 meses. Os caras não estão de brincadeira não, cara. Fica de olho em Algorand aí. Fica de olho em Algorand. Os caras, o ecossistema dos caras, eu acho que de uma hora para outra, isso é uma construção. Prepara pro ano que vem. Acompanha aí. Vale a pena ficar de olho. Tem muita coisa que vai acontecer. Ponto, né, Léo Lima? Fica de olho. Pontinho maroto pra acompanhar. É muito dinheiro sendo anunciado. Não é galera levantando aí, fazendo crowdfunding, não. E aí é de fundos estruturados. Esses caras, é dinheiro pra fazer dinheiro. Então, provavelmente esse ecossistema aí vai bombar. Fica de olho. A gente viu aí essa semana, né, que as mineradoras, as pools de mineração sofreram aí um DNS poisoning e você não conseguia conectar pelo DNS, né? Você não encontrava as pools para poder conectar suas mineradoras e a galera não estava conseguindo minerar. Descobriram,
descobriram que os principais usuários que não conseguiam conectar estavam na China. Então existe sim uma chance aí dos caras, governo chinês aí, ter dado uma... Falou, ok, ainda tem gente que se conecta nas pools e tal. Vai lá e, cara, muda as rotas, muda os pacotes, reescreve pacotes lá com o grande firewall chinês. E tira... E cara, você tá na China, você não consegue encontrar esses IPs, essas máquinas. Não resolve o nome, você não consegue conectar. E olha só. E aí, a gente falou ontem, né, de DNS baseado em blockchain e tal. Ontem, antes de ontem. A gente vem falando. Poderia resolver. E essa aqui, o Kwaihu 360... Criaram uma plataforma de monitoramento de IPs de mineradoras, de pools, de mineradores e tal, para tentar detectar. Então, os caras criaram uma ferramenta de cibersegurança aí para tentar monitorar, para fazer um monitoramento e identificar quando esses ataques acontecerem. Para tentar identificar, né, através de monitoramento de tráfego. Olha só que interessante, se, eu tô só supondo, eu tô especulando que tenha sido o governo chinês só porque eles têm a capacidade de fazer e já fizeram no passado, né? Só por causa disso. Identificando que a maior parte, ou grande parte, tenha sido de usuários chineses tentando minerar e não conseguiram, pô, encaixa totalmente no cenário chinês de ban da mineração. Inclusive do governo chinês falando que o próprio governo lá tinha que parar de apoiar a mineração, né? Que tinha minerador dentro do estatal. GC, só você tem que comprar o domínio se você quiser ter um domínio bacana, tipo extensão.crypto. Porque a extensão.crypto já tem dono. Quem fornece, né? Então você tem que entrar lá. Mas se você quiser fazer um sistema de resolução de nomes e IPs, você mesmo pode fazer. Aí você vai lá, mapeia e você mesmo faz, né? E aí você olha para o smart contract. Onde que estão esses IPs? Mas você pode comprar. Se quiser ter um domínio fancy, um domínio bacaninha, tipo edios.crypto, Miyoshiro.crypto, né, ou alguma coisa do gênero, aí você compra lá com os caras que pegaram esse domínio raiz lá e estão fornecendo, né? E que estão fazendo parcerias aí com diversas wallets para aceitar esses domínios. DNSTH é um smart contract. Total, digo. Total é um smart contract. Total. Tá? Total. Olha, Lima, valeu pelos 7 meses, cara. Eu vi o ponto, mas eu não achei que era mensagem. Obrigado pelos 7 meses, obrigado pelo sub. Obrigado pelo sub, tamo junto. Valeu pelos 7 meses. Vi a mensagem da Miriam agora. Essa notícia é tipo o professor apagando a luz da sala pra saber quem tá usando o celular. Nossa, Petri. Tem professor que faz isso, cara? Na minha época... É que na minha época não, né? Mas porra, cara. Nossa, que professor zoado, mano. Porra, cara. Ô, professor, então, que vai e instala uma antena e faz scramble de sinal pro celular não funcionar quando na sala de aula, né? Nossa, cara, que professor... Nossa, mano, não. Esse professor quer fazer alguma coisa mesmo? Se é pra sacanear, aí tem que ser troll, cara. Anda com um scramble de sinal. Não precisa fechar nem com a aula Faraday, não. Isso. Tem scramble de sinal aí que você compra no Mercado Livre, cara. Você compra na Wish, se bobear. Compra aí scramble de sinal... De várias. Você pode comprar, por exemplo, se você quiser, você compra uma bridge. Aí tem também bridge de sinal 4G e 5G, né? Porque o seu celular vai conectar no ponto
onde o sinal tá mais forte. E aí, uma forma também de fazer um hacking aí que muita gente não sabe, mas dá pra fazer aí, pra você capturar o que a galera tá movimentando aí de sinal do celular. Você adquire, aí você vai achar no Mercado Livre, no Mercado Livre talvez não, talvez tenha, né? Uma bridge de sinal de antena 4G, 5G. 3G, 4G, 5G. Não é cara. Aí o que você faz? Você pluga essa tranqueira na tomada e aí todo mundo que tá por perto, os celulares vão automaticamente encontrando a antena mais próxima. É como se fosse você a torre. Só que você tá com uma torre portátil. E aí todo o sinal vai passar pelo seu equipamento. Duas coisas. Se você, dentro desse equipamento, não permitir que ele faça a bridge pra antena, pra torre mais próxima, você cancela o celular de todo mundo que tá perto. Você derruba. Porque a sua antena tem o sinal mais forte e a galera vai conectar na sua antena e vai morrer a conexão. E não vai procurar outra. Ou você redireciona só pra sua própria máquina, onde você filtra todos esses pacotes, que, por exemplo, os pacotes de SMS, eles passam em plain text. E aí você captura esse sinal, né? Você snifa essa rede, captura o sinal e você snifa todos os SMS, todas as mensagens que passarem aí, né? Acontece, cara. Ah, usa sim, Gui, isso. Usa sim, cara. Pra validação de rede, pra validação de senha. Mó galera usa SMS pra validar senha, cara. Mais do que a gente gostaria, Gui, isso. Né? O ideal é que todas as plataformas colocassem a validação, aquele token de validação, por exemplo, por WhatsApp. Ah, não, na escola. Ah, mas cara, eu tô falando, quem vai dar aula em escola? Tô falando de universidade. Universidade usa, é tudo velho, tudo cringe ainda, né? Você pega esses caras. Mas usar celular pra colar, você quer sacanear? Cara, é o Wi-Fi e bridge de 3G, 4G. Se é só essa história do colar, de tirar a internet dos caras, faz a bridge. E aí na bridge mesmo você bloqueia os pacotes que você não quer. E acabou a festa. Né? Pois carregou contigo lá, ligou debaixo da mesa, acabou a festa na sala de aula. Acabou a festa. Nossa, cara, eu sou totalmente a favor, velho. As provas que eu fazia na... quando eu dava aula, eu falava, cara, é com pesquisa. Você vai limitar? Hoje você vai desenvolver qualquer coisa. Você é um programador. Vamos lá. Você tá programando. Você não vai pesquisar no Stack Overflow? Você não vai pesquisar, cara? Prova tem que ser com pesquisa. A prova tem que ser um desafio pro cara resolver, ver como o cara vai resolver aquilo, cara. Tem essa. É que assim, é tão badaras a história do professor ainda querer que a galera não use celular e tal. Mano, não faz sentido. Eu falo, se é pra trollar, não é apagando a luz pra trollar quem tá pegando o celular. Você quer trollar e falar, não vão usar, aí tem que dar um jeito. Aí você usa uns hacks aí e sacaneia a galera. Você quer trollar mesmo? Tem meios. Apagar a luz é badaras. Não permitir que use celular em prova é mais badaras ainda. Na Unisantiago, colamos usando Matrix e Thor. É isso aí. E se o cara não colar, ele não resolve a prova. Não é? Se não colar, não resolve a prova. Cara, se o cara quer estar preparado para o mundo de hoje, ele tem que deixar o espaço no cérebro dele para pensar em soluções para problemas e saber onde buscar as respostas. Não tem que estar tudo no cérebro. Nosso cérebro não comporta.
Então, se você sabe onde está a resposta, vai buscar a resposta onde ela está. Se o cara, na Unisantiago, se o cara não colar, ele não passa. Eu acho que é por aí, Guiço. Caminho é esse. Na Unisantiago, se não colar, não passa. Não tem essa, não, de ter que ficar decorando resposta. Isso é, cara, isso é cringe. Isso é cringe, né? Tem que procurar no C Total, esquece internet. É, um livro, né? Você fala pro cara comprar livros na biblioteca e ir na biblioteca, ler livros em papel. Cola tá instituído na Unisantiago. Ó, o Kiko falou, faculdade de química. Eu era o cara que passava cola, porque sabia que não ia lembrar mais nada uma semana depois e não lembro mesmo. Então, cara... Cara, você tem que saber onde buscar informação. Não tem, né? Ah, é professores de antigamente, viu? Cara, as minhas provas já eram tudo dinâmica, cara. Já... Nossa, era mó sussa. Mó sussa. Era a prova que o pessoal fazia em conjunto. Eu falava, cara, se resolvam aí. Se resolvam, né? Olha lá. É, da nossa época, essa galera cringe aí do chat. Todo mundo aí teve que fazer prova. E, cara, é tudo na cabeça, né? É tudo na cabeça, tinha que lembrar tudo. É, na universidade do bloco a coisa vai ser diferente, sem dúvida. Sem dúvida. Já falei, se não colar, não passa. Se não colar, não passa. Eu lembro de uma prova de cálculo de reatores que valia 10. E trio com consulta tirou meio. F. Trio com consulta tirou F. É, então, aí é, então, né? Quem passa cola ganha Doge ou Shiba. O mercado tá aí, Paulo Varasquim. O mercado tá aí, cara. Trocas no mercado secundário. Eu acho que é uma troca válida. Se você sabia de algo, a pessoa não sabe e quer ter acesso àquele conhecimento. O Michael foi mais profundo. Michael mandou benzaço aí, ó. Ideal é meditar e intuir as respostas. Buscar no inconsciente coletivo. Olha só, olha o Michael. Michael trouxe aí, concordo com ele também. Mas se não encontrar no inconsciente coletivo, porque o inconsciente coletivo não conseguiu ter aquela resposta, Michael, aí acho que a cola vai valer, hein? Né? Porque você ainda busca no inconsciente coletivo aqueles ensinamentos milenares, né? Que foram sendo... passados de pai para filho, de mestre para discípulo, e foram entrando aí, foram, né, criando essa teia, essa internet invisível do inconsciente coletivo. Agora tem coisa aí que não vai estar lá nessa grande biblioteca. E se não tiver na grande biblioteca, usa a biblioteca da internet. Eu acho que é super válido, o cara pode meditar. Pode, de repente, entrar em Samadhi durante a prova. Foi procurar na biblioteca do inconsciente coletivo. Não encontrou? Pega o celular e acha. Encontra aí na biblioteca da internet. Né? Se tiver a cola na biblioteca ancestral, aí eu acho que tá válido. Pode... Eu falei, cara, vai ter que colar. Vai ter que colar. Onde você vai achar? Se for... nos ensinamentos ancestrais, no inconsciente coletivo, através da meditação, se você se conectar e tiver informação lá, você traz. Se não encontrar lá, que a gente sabe que é assim, né? Você vai lá, conecta, achou, traz. Não achou? Pode ser que você encontre na internet, na rede física da internet, né? Com a galera aí, né? Bom... Voltando, a gente desviou animalmente do assunto, a gente foi pra Unisantiago, culpa do Guiço, né? Vamos voltar aqui. O que vocês tomaram de café da manhã? Pois é, né? Vamos lá, ó.
F, total Facebook. Facebook estava lançando uma nova wallet cripto deles, que era a wallet que ia ser usada no metaverso. Opa! Fui pra tela errada, tá aí. Né? Ah, então, Facebook tinha um cara que é o cara que tava tocando aí a wallet cripto. Essa aqui também merece, né? Essa aqui é... Essa é muito plantão da vida. Então, esse cara, que era o David Marcos, que tava encabeçando a wallet Novi, a gente viu sobre o lançamento dela aqui, a gente viu os reguladores americanos pedindo para eles não lançar, principalmente por causa dessa perseguição que o Facebook vem sofrendo aí desde o lançamento, da tentativa de lançamento da Diem, né? Trocaram o nome da moeda. Desculpa, que não era Diem, né? Era Libra, trocou o nome para Diem. E eles iam lançar agora uma wallet chamada Novi. Taxaram no governo dos Estados Unidos, nos reguladores. E agora, o cara que estava encabeçando todo esse projeto pediu as contas. Falou que está saindo agora no final de dezembro. É o último mês dele no projeto. E ele está saindo. Ah, ele vai ser... Ó, vai ser substituído pela Stephanie Casriel, que era a VP de produto. Não está claro o motivo da saída. Ele mandou um tweet falando assim, ó, são 7 anos trabalhando no Facebook, no Meta. É uma decisão difícil para mim, mas eu vou deixar a empresa no final desse ano. E aí vai. Pode-se imaginar que esse cara vem tentando tocar o projeto de alguma coisa mais descentralizada, uso de cripto, está sendo taxado enfaticamente dentro de Facebook, Meta, pelos reguladores. E o cara falou, cara, não vai conseguir andar. Então, eu acho, na minha leitura sobre isso, é que internamente eles sabem que eles vão tomar umas tungadas aí cada vez maiores, e que tem uma coisa acontecendo que vai dificultar muito o projeto do Facebook de seguir adiante. Óbvio que o Facebook tem dinheiro, vai pagar advogado bom pra desenroscar, desembaraçar essa parada. Mas os caras vão ter muitas dificuldades. E aí, esse cara tem muito conhecimento sobre redes sociais. Tem muito conhecimento sobre metaversos, tanto que ele participou da transição e ele está totalmente alinhado com o Facebook e as metas do Facebook para o Meta, né? Agora é Meta, tem que acostumar a parar de falar de Facebook, tem que parar de falar de Facebook, né? E agora, saindo, ó, já mandaram lá no chat, né, o Thiago Sassi, já deve ter sido contratado, acredito que tenha sido contratado. Acredito que ele tenha já está envolvido em algum projeto mais promissor em que ele vai ter mais liberdade para poder trabalhar. Porque, cara, se tem uma coisa que é broxante, é desenvolver projetos com o regulador na tua cabeça e advogados determinando o que você pode e o que você não pode fazer. É um saco. E minha vida é um saco com advogados desde quando eu ainda era sócio da Aos Technology, que a gente desenvolveu o Snapping, que eu já comentei aqui, mostrei que foi o primeiro app de pagamentos no Brasil. O primeiro, não existia nenhum app que você efetuava pagamentos antes. Fui lá dentro da Braspag, mudar a infraestrutura da Braspag para comportar o app, para você poder pagar a sua balada. Foi o primeiro app de pagamento que saiu no Brasil. E quando a gente estava colocando o Snapping de pé e a gente estava com uns projetos de levar para a indústria, né, para conseguir din-din para patrocinar o desenvolvimento todo, cara, a gente falava mais com o advogado do que o setor de marketing das empresas. Tudo,
É que quando a gente fala em indústria do entretenimento noturno, a gente tá falando de indústria do cigarro, do álcool, do tabaco, né? Cara, você ia conversar com os caras, o marketing tinha milhões de ideias, mas aí tinha que trazer gente do jurídico para dizer se eles podiam ou não podiam fazer. E, meu amigo, era muito chato, era muito broxante. Os caras com muitas ideias não conseguiam botar no ar. O marketing dessas empresas, com budget, com dinheiro disponível que eles tinham que gastar, e o jurídico não aprovava. Tudo tinha que envolver o jurídico. É muito chato. Imagina dentro do Facebook, quando você fala em cripto, você tem que desenvolver inovação com o jurídico. Tivemos essa discussão agora há pouquinho. Chato, né? Então o cara agora deve ter... Já deve estar num projeto aí. Já deve estar num projeto mais promissor, onde ele terá mais liberdade. O cara tem um background gigante. São 7 anos de Facebook, tocando os projetos cripto lá dentro de Libra, Diem e Novi. Então, boa sorte ao cara nessa próxima jornada. Acredito que teremos notícias em breve de onde ele será alocado. E ficar muito de olho, é importante pra gente saber onde que esse cara vai parar. Onde que ele vai começar a trabalhar. Porque só a empresa que contratou ele, cara, com toda certeza vai ter um projeto promissor. No mínimo promissor. Em cripto para o mercado. Então vale a pena acompanhar. Essa troca, né? Essa dança das cadeiras, elas precisam ser acompanhadas. E é papel do Morning Crypto. Aí a gente é nosso papel. Papel do Morning Crypto, papel do bloco. Achou notícia? Discord. Vocês têm o canal de notícias lá. Vai ser professor da Unisantiago. Nome já tá batido, né? Da Unisantiago. Já é Unisantiago. Tô de olho em vocês. Tá? Vai. Vamos trazer ele, professor da Unisantiago. Vamos ver o que sai, né? No metaverso. Metaverso da Unisantiago. É por aí, né? Bom, continuando aqui. Tem um tema que eu acho importante trazer. E a gente tem que falar disso. Voltei. Falei, eu troquei as teclas aqui. Eu tô... Tá tudo zoado. Meu Deus. Voltei. Apertei a tecla errada aqui. Tá, o que que eu fiz? Eu implementei um sistema que eu fiquei super orgulhoso ontem de colocar uns markers nos textos e mostrar um QR Code para vocês pistolarem e o QR Code já mostrar onde que... qual a página, né? Vai mostrar... em todas as páginas mostrar um QR Code. E inspirado no que a gente assistiu ontem na apresentação. Então, fiz um sisteminha aqui, fiz uma parada para colocar o QR Code, que obviamente vocês não viram nenhum dos QR Codes até o momento. O que significa que eu fracassei absurdamente, porque na minha tela o QR Code aparece de todas as páginas. Pô, tá aqui, ó, o QR Code bonitão lá, ó, tá lá. Só que na tela compartilhada aqui pra live, ela não tá aparecendo. Cara, fiquei até 2 da manhã mexendo com isso pra preparar a live, pra mostrar o troço, meu. Fracassei miseravelmente. Então, toda a tela que eu tô aqui, eu tô apertando o botãozinho, botando o QR Code, que só tá na minha tela e não tá indo pra live, né? E agora eu fiquei pá, apertei mais de um botão aqui e fechou a live. Eu vou achar um jeito, porque a desgraça não tá capturando a janelinha do QR Code. E eu fiquei tentando capturar a janela do QR Code a todo custo. Então o QR Code tá aparecendo na minha tela e não pra vocês. Pra eu não... Pô, cara, é muito legal. Aparece o link aí. De repente você tá no computador, você quer acessar o link e ver por você mesmo, você vai lá e pistola o QR Code.
Até que todo vídeo que eu faço na live do YouTube, que eu boto em full screen, manda o link. E aí eu não vou parar o vídeo pra abrir o browser, pra pegar o link e mandar. Eu falo, mando depois. Cara, QR Code na tela. O cara quer puxar o vídeo, escaneia o QR Code e abre. Né? Cara, eu vou chegar lá. Olha o Ibericam. Bitcoin e as criptonitas são, sem dúvida, o futuro e a liberdade humana. Tamo na mesma página, Ibericam. Tamo na mesma página. Tamo junto, cara. Então, ó, vai ficar pro próximo Morning Crypto. Eu vou conseguir, tá? Eu vazei aqui, fiz a cagada. Fracassei miseravelmente, né? Mas vai ter. Tá a caminho. Então, toda a página aqui, eu vou passar ela automaticamente com o QR Code, gerando o QR Code da página. Em tempo real aqui. Aí eu botei numas teclas de atalho, funciona pra mim. Aparece na minha tela. Não tá aparecendo na live. Eu não consegui capturar essa janelinha na live. Mas vou fazer aparecer. Vai aparecer. Me aguarde. Se não é essa tu, vai ser outra. E eu achei umas também open source. Se não, eu vou fuçar. Eu fiquei mexendo em código até pra arrumar também uma que eu achei que tava bacana, mas não deu certo. Se não for, vai ser. Eu vou no código e vou criar essa extensão pra fazer isso pra gente. Eu tô chegando lá. Voltando, vamos falar sobre Ross Ulbricht. O Ross, ele tá lançando amanhã, dia 2, um leilão de NFTs, tá? Que os fundos vão ser enviados pra caridade, pra ajudar detentos e ex-detentos. E ele viu que a reintrodução dessas pessoas na sociedade é muito difícil. Então, o Ross, quem tá no celular vai conseguir pegar o link. Takushi, existem softwares que capturam o link pelo próprio celular. E aí vai da pessoa utilizar um desses apps. Existem apps nas lojas, tanto para iOS quanto para Android, que conseguem capturar o QR Code que está sendo... que está aparecendo na sua tela, tá? Aí vê um appzinho para fazer isso. Mas vai conseguir capturar, tá? Então, voltando aqui no Ross. O Ross vai lançar amanhã essa coleção de NFTs, cujos fundos serão destinados à caridade, para ajudar a reintrodução de detentos, ex-detentos, à sociedade, para esses projetos dessas pessoas, tá? Como vocês sabem, o Ross, ele tá preso, prisão perpétua por duas vidas, ou seja, dificilmente ele sai da cadeia. A gente acompanhou no Bitcoin 2021 a fala dele. Ele foi jogado na solitária porque ele deu essa entrevista. Foi gravado e vazaram a entrevista. Ele mesmo falou, putz, cara, vou me jogar lá no buraco, né? O motivo é a Silk Road, Bruno. É a Silk Road. Ele foi preso por manter a Silk Road de pé, que era uma plataforma que rodava dentro da Deep Web, da Dark Web, para que as pessoas pudessem fazer trocas utilizando criptomoedas, entre elas sem intromissão de ninguém, de maneira absolutamente anônima, para que as pessoas pudessem comprar e vender coisas lá dentro, né? Ela tinha uma política que tráfico de pessoas, armas, essas coisas não podia rodar na Silk Road. Só que a Silk Road ficou muito grande. A polícia começou a investigar tal e pegaram ele, né? E puseram ele na cadeia. E o pessoal pensa, o cara ficou milionário. Não ficou milionário. A gente inclusive viu
Sobre, a gente assistiu aqui, tem uma watch party que a gente fez sobre a Silk Road, lá no Coins. Então tem uma watch party, tá no YouTube, a gente assistiu e contou a real história sobre o que era a Silk Road, como que ela funcionava, tal, o que que acontecia. Inclusive a família dele continua ativa aí tentando a liberação, né, do cara. E a intenção do cara foi criar uma plataforma de compra e venda onde as pessoas não precisassem se identificar. Ela evoluiu. Obviamente as pessoas passaram a vender drogas lá dentro, tal. E o cara foi preso, tá? Então, e tá preso e aparentemente não vai sair tão cedo. E a pena dele é prisão perpétua, duas vezes. Prisão, duas vidas. Esse tipo não vai sair assim, né? E aí, ele planejou, entendendo. Infelizmente a Web3 não existia. Exatamente, Tuco. A Web3 não existia na época da Silk Road. Hoje isso pode acontecer de uma maneira muito mais simples até de ser construída, né? O seu primeiro foi o primeiro caso. E pelo fato de ser centralizada, chegaram no Ross Ulbricht, né? Então ele já tá há anos preso e entendendo, inclusive desse novo momento, o que passam os detentos, e esse novo momento levantando recursos tal, ele vai fazer um leilão que começa em amanhã, né? Eu acho que é na Haribo, se eu pouco me engano. Eu preciso ver. E aí eu vou passar o link aqui dele, tá? Não é fake, é dele mesmo. Fez a publicação da conta oficial dele do Twitter. Tá publicado no blog dele oficial, texto dele. E ele convida as pessoas a acessarem e participarem dessa venda de NFTs, desse leilão de NFTs, né? Ela acontece na Haribo mesmo. Super Rare, desculpa, é na Super Rare. Tá aqui, ó. Então começa amanhã na Super Rare, tá? Com curadoria dessa Entoptic. Vamos ver aqui do que. Vamos ver, tem um chamadinho aqui, ó. Décadas de encarceramento me trouxeram uma nova ideia, uma visão nova, né? Porque eu tô aqui, o que eu posso fazer de bom, mesmo estando aqui dentro, basicamente. São imagens de onde ele tá lá. Levitate, Entoptic e Super Rare. Falou, até a gente se encontrar de novo. Ele tá no metaverso preso agora, né? É isso aí, Bruno. Vai fazer um projeto de caridade. Free Ross. Né? Então, o projeto está rodando. Amanhã sai o drop sai o lançamento dos NFTs dele, né? E, cara, isso trouxe uma onda de hate na internet dos maximalistas. E é disso que eu queria falar com vocês, que eu acho super importante trazer o tema. O Ross, ele fez mais pelo Bitcoin e pelas criptomoedas do que nós todos juntos. Do que muito maximalista de laserais. Esse cara fez e continua fazendo. E os maximalistas tóxicos e, na minha concepção, burros,
estão tentando cancelar o Ross Ulbricht porque o cara tá fazendo arte em formato digital dele para levantar recursos para caridade para os detentos. Não faz o mínimo sentido os caras perseguirem e tentar cancelar o Ross Ulbricht porque o cara tá tentando distribuir a arte dele através de NFTs. Eu vi tweets falando assim, cara, eu posso com droga, posso com crime, mas NFT aí eu tô fora, passa do meu limite. Tem tweet de sem noção falando esse tipo de coisa. É muito burro, cara. O cara tem que ser muito tapado. O cara tem que... Eu não entendo que tipo de bolha sem noção que esse animal tá vivendo pra chegar nesse ponto. Não é zoeira, Celo. Não é zoeira. Depois de uma pesquisada, vocês vão achar a quantidade de sem noção, detonando o Ross Ulbricht. E não é pouco. Ah, aqui eles até trazem, ó, no texto. Assim, ó, eu até suporto o Ross Ulbricht, mas, cara, é um fato que esse Ponzi de NFTs é insano e imoral. E agora tá sendo normalizado. Isso é super problemático. O outro aqui, ó. Eu posso tolerar a criação de... mercados internacionais de drogas e armas. Mas NFTs ultrapassa. E por aí vai. E é daí pra baixo. O buraco de lama. Que esses caras conseguem enfiar. Então, bom. Seu babaca desse não deve nunca ter dado nem um copo d'água pra alguém, né? Pois é. Então é isso. Quem quiser participar, fica ligado na Super Rare. Quem tá nesse mundo dos NFTs, fica ligado que vão ter... Ó, que ele tá vendendo lá, ó. Tem parte das artes aqui, ó. Arte chama Morte. Óleo sobre tela, criado na prisão. Com um pequeno texto. Ó, a minha vida acabou, morreu no dia em que a corte me sentenciou. E por aí vai. Então tem aqui... O que ele tá fazendo? Ele tá tokenizando as peças de arte dele e vai vender. E ok, cara. E ok. Bom, é isso, tá? Quem curte os NFTs aí, tem um sentido, é pra caridade, tá? É pra caridade, é interessante e acho que vale a pena apoiar quem puder. Quem quiser, quem tiver disponibilidade, apoiar esse tipo de iniciativa, porque é uma iniciativa que tem fins lucrativos e sensacional, cara. Muito, muito bacana, né? Mais NFTs aí. Bom, caminhando um pouquinho mais, Ethereum 2. Ethereum 2 está fazendo um call para quem quiser participar. Pessoas comuns, devs ou super shadowy coders. Shadowy super coders. Quem quiser participar para testar o Merge. O Merge já foi postergado, muito provavelmente, para o Q2. Antes era final de 2021. Passou para Q1 de 2022. Agora está em discussão se é Q1 ou Q2 de 2022. Então os devs estão fazendo uma chamada pública. Estão dizendo que, já avisando que você não ganha nada com isso,
Não tem. Não tem token, não tem auxílio, nada. Tá ajudando a rede, né? Então a galera pode testar. Então eu trago para vocês aqui que a melhor forma, isso aqui, ó, a melhor forma de contribuir com o Ethereum é se envolver num programa que tenha comunidade envolvida para testar o Merge, né? Se você quer fazer sua parte no Ethereum, na parte do Proof of Stake, isso aqui, o baita do imbecil, né? E salvar o meio ambiente, aqui é um imbecil o cara que falou isso. Não é possível. Se é para testar o Merge, vem trazer o cara aí para pegada de meio ambiente. Aqui o cara, nossa, mano, não precisava chamar pro meio ambiente, porque não é disso que se trata. Não é disso que se trata, né? Mas tá aí, quem quiser ajudar, tá aqui a estrutura do programa, tá? Que eles estão propondo. Então eles trazem aqui esse programa para qualquer pessoa, então usuários em geral. As coisas que isso não é para desenvolvedor, tá? Isso não é para desenvolvedor. Isso é aquela coisa do usuário que instala o nó, conversa, entra, reporta os pontos que não estão claros, reporta as falhas, tenta alguns cenários, tenta isso, tenta aquilo, né? Que é para os seres humanos, para humanos aqui. Então, esses rodar em arquiteturas diferentes, rodar no SX, rodar no ARM, rodar em M1, tal, e vai testando. Ver performance, ver se deu certo, se deu errado. Isso é tudo testnet, tá? Isso aqui é tudo testnet. Tentar sincar os clientes com os diversos métodos aí, rápido, full e tal. Pros técnicos, pra quem é técnico, eles pedem um pouco mais, pontos mais técnicos, né? Rodar o seu próprio validador, depositar no smart contract de depósito, fazer deploy de contratos através dessa infraestrutura na testnet, fazer teste de regressão, fazer TDD, né? Que é TTD deles, escrever bibliotecas e tal. Se você é Shadow e Super Coder, aí você pode entrar mais pesado. Propor reorg, por exemplo, né? Utilizar o opcode de randomização novo que vai entrar. Eles estão implementando uma técnica de random dentro do Ethereum 2.0. Talvez para não precisar mais da chain analysis, né? Isso vai estar, ou vai facilitar a comunicação. Desligar validadores. Assinar os payloads. Fazer dupla assinatura. Assinar os payloads com chaves inválidas, por exemplo. Minerar competindo, com mais de um minerador competindo, para ver o que acontece. Então tá aí. Quem quiser participar, quem for dev e quiser participar dos testes finais do Merge, desse momento tão importante pro Ethereum, você pode. Você pode participar sem conhecimento nenhum, apenas como um usuário. Você pode participar como um técnico ou como Shadow e Super Coder, fazendo coisas bastante avançadas. Bastante avançadas. Fazendo simulações de depósito pré, durante e pós-merge. Tem bastante coisa para ser feita. E aí os caras começaram a discutir agora que talvez o merge venha a acontecer aí pro Q2. Então é postergado de novo, né? Postergado mais uma vez. Mas tá aí, para quem quer participar ativamente do desenvolvimento, para entrar nessa nova era do Ethereum, tá aí, tem seus meios. E a DAO, continuando no universo Ethereum, a gente fala aqui sobre a DAO. Não conheço essa carteira mobile BRD, mas eu vi uma notícia que a Coinbase tinha feito duas aquisições. Que era não só a BRD, mas tem mais uma. Mas eu não me aprofundei do que esses caras faziam. Tá, Tuco? Eu não sei. Vê lá, de repente, no Discord, alguém viu.
Mas se alguém souber sobre BRD aí, posta. Posta aí no chat, inclusive a gente abre, tá? Então a ANS, que são os nomes de domínio em blockchain, feitos aí no Ethereum, foi o primeiro projeto, né? Os caras começaram a fazer... a mostrar os planos deles para o futuro, né? E nos planos deles para o futuro, eles estão, inclusive, fundeando essa plataforma chamada Spruce para uma validação descentralizada de identidade utilizando a identidade blockchain ANS. Então, eles querem evoluir do DNS simples para uma identidade digital fixa, com um nome aí, com um nome de domínio, com um nome de identidade. As ANS, o sufixo de todas elas é .eth. Então, essa iniciativa Spruce, tá? Eles vão trabalhar junto, né, com ANS e Ethereum Foundation para criar um padrão de identidade em tecnologia blockchain que seja aberto, público, extremamente amigável e que possa ser vastamente implementada. É uma coisa que muito me interessa e eu quero olhar muito de perto o que esses caras estão fazendo, porque a ANS agora acabou de fazer o drop do token de governança deles, teve cara que recebeu milhões de dólares em tokens aí e tal. E é uma iniciativa muito bacana. Vamos acompanhar. Então, identidade digital caminhando. Fiquem próximos desse projeto da Spruce. Tem uma chance muito grande de sair coisa boa daí. Acompanha o projeto dos caras. Eu não sei se tem token. Será que Spruce tem token? Não sei se tem token. Não tem token. É só o trabalho de identidade digital mesmo. Tá? Interessante o projetinho dos caras. E lembra que eu falei sobre os vieses nas pesquisas? Que de onde estão levantando informações para essas pesquisas aí que influenciam o governo, né? E aí saiu agora uma discussão de uma pesquisa feita pelo Banco Central da Austrália dizendo que, por exemplo, você concorda com essas... com essas afirmações sobre o Bitcoin, e eu acho que a gente até trouxe aqui, né, essa notícia em si, que, por exemplo, que o Bitcoin é uma bolha e que vai explodir. 73% acredita que é, 27% não concorda, né? Que o Bitcoin é puramente especulativo, 63% concorda, 37% não concorda. Que o Bitcoin é um investimento legítimo, ficou bem no meio a meio, né? 50-50. Que o Bitcoin vai eventualmente ser transacionado mais amplamente do que as moedas tradicionais. A maior parte não acredita e 35% acredita que sim. E aí, um cara trouxe, um cara importante lá, ele trouxe e falou: cara, essa imagem não é plausível. De onde vocês estão tirando esses dados? E aí a questão que ele traz, na verdade, é que essa geração de relatórios, de pesquisas que estão sendo feitas, elas estão se baseando em que público? Que público que está participando dessas pesquisas? Onde que eles estão perguntando? Se eles estiverem fazendo a pesquisa para esse relatório dentro do ambiente dos bancos, a gente consegue entender as respostas. Mas é de lá? Não é. Que coisa! E aí não tem transparência de onde essas pesquisas estão vindo. E a gente viu aqui, inclusive ontem, né? Sobre como você alimenta, de onde são provenientes os dados que alimentam o machine learning, as máquinas que vão trabalhar esses dados. Se você trouxer dados com viés, o resultado da sua pesquisa tem viés. O resultado da inteligência artificial vai ter viés.
vai discriminar? Vai trazer respostas erradas? Se as perguntas erradas forem feitas para o público errado, né? Então, aqui eles aprofundam um pouco mais, até para a gente entender que as pesquisas feitas na internet, essas de forms que são soltos na internet, provavelmente trarão respostas equivocadas. Esse relatório, ele é interessante. Tá, vou colar para vocês no chat o relatório, já que o link com o meu QR Code não tá conseguindo vir, né? Porque eu fiz cagada. Mas vamos resolver? Enquanto não resolve, tá, o link tá aí no chat para vocês. E vocês podem dar uma olhada no relatório. O relatório é bonitinho, tá? O relatório é bonitinho, tá? Ó, 1 em cada 6 pessoas na Austrália tem criptomoedas. 23% homens, 11% mulheres. A maior parte, ó, 31% da geração Z possui criptomoedas. Os Zoomers, né? Os Zoomers. Zoomers têm criptomoedas. E aí vai. Aí tem introdução, tal. E aí o cara questiona principalmente esse gráfico aqui. Porque não ficou claro quem é o público que está respondendo, onde foi feita essa pesquisa. Então, por conta disso, o resultado inteiro de um relatório passa a ser questionado. E aí, é até... Olha, Lima, obrigado. Não, foi o Lima, não? Quem foi? Não, foi o Elber. Foi o Elber. Obrigado, Elber. Aí, ó, dropou 5 subs de presente pra galera do bloco. Quem que ganhou? Quem ganhou? O Elber ganhou. Não, o Elber não. Dalma Sonte ganhou. A Narcocripto ganhou. A Ana Picasso ganhou. O Thomas Miller ganhou. E o Despa. O Despa ganhou também, né? Despa agora tá aí com a sua subativa, tá? Brigadão, Elber. Valeu pela força. Brigadão, né? E a galera que ganhou as subs de presente, lembrem-se, vocês podem se cadastrar na DAO e vocês vão poder participar do sorteio da Ledger assim que for aberto, tá? Então, tamo junto. Tamo junto, galera. Então, olha só, no Sage, o Sage é uma plataforma que publica papers, pesquisas, né? Uma pesquisa que foi feita em 2020... Um paper que foi publicado em 2020 fala sobre as pesquisas online, que elas estão crescendo, estão aumentando em popularidade e tal, porque são super convenientes e baratas de se realizar, mas elas estão gerando viés. Estão gerando viés porque tem um público que não tá sendo acessado. Aí ele até compara, ele faz uma brincadeira nessa pesquisa, nesse paper, falando o seguinte. Fala, cara, essas pesquisas com formulários soltos na internet, é igual você imprimir um monte de formulário e soltar aí no banco de uma praça. Pra quem estiver passando pela praça, pegar o papel e preencher se quiser. Como que você confia no resultado dessa pesquisa? O público tá super disperso, não é qualificado. Como que você vai confiar no resultado do seu relatório se você fizer isso? Né? Não é direcionado. Você não tem controle sobre quem tá pegando o papel, se o cara tá dentro do público-alvo para responder. E aí você tem só que confiar no que o cara respondeu e pode ser, cara, um monte de coisa falsa. Um monte desses papéis vão parar no lixo. O cara fala aqui nesse paper. Então, assim, é legal fazer pesquisa pela internet? É legal. Mas se forem feitos só por meios online, soltas na internet, quem entrar, pega e responde, a chance de dar errado o relatório é muito alta.
E a Sage esse paper aqui foi publicado lá, é super confiável, tem uma reputação muito alta, né? Muitos documentos estão publicados lá. E nunca vai ter uma base de respostas grande o suficiente. Ah, acho que a base de respostas até pode ser, viu, Tuco? Dependendo, mas eu acho que ela não é confiável. Porque não tem controle adequado da população que vai responder. Aí você fica com gera viés e as respostas são erradas, cara. Muitas vezes você não pode confiar, infelizmente. Da Finders, parece que é um público australiano em torno de 23 mil pessoas. É, o cara trouxe os questionamentos lá, né? Mas eu acho que é válido, porque isso incitou uma outra discussão, né? Se foi feito certo, foi feito errado e tal, aí é outra discussão. Mas é sobre... O que eu tô tentando trazer é... Prestar atenção só que talvez... Existe uma chance... Uma coisa que o cara levantou lá no artigo é que só pegou gente que está com acesso à internet. Será que essa resposta se o Bitcoin é confiável ou não é só para gente que está na internet? Faz sentido? Não era melhor ter um... Se ele está falando sobre o sentimento das pessoas em relação às criptomoedas, não seria interessante ampliar esse público? É, eu acho que é mais isso que o cara tá discutindo lá. E aí isso me trouxe também a discussão sobre, será que só pela internet é realmente o melhor lugar para fazer essas pesquisas? Né? Então tá aí o paper, né? E aí, obviamente, também vou trazer para vocês, quem mais tá no Sage? O que mais é estudado no Sage? Né? Que mais que tá lá? Quem mais que tá lá? Tem uma empresa... aí chamada Original Mai, que é uma empresa chamada Original Mai, que também tem um estudo de caso publicado lá no Journal of Information Technology Teaching Cases, né? Que tá um estudo de caso que está sendo utilizado em universidades ao redor do mundo, em MBAs ao redor do mundo, para entender o que eles fariam no lugar do empreendedor. Um tal de Edilson. O que, que eles fariam no lugar do CEO se tivessem sido submetidos a situações semelhantes de 2017? Então eles fizeram um recorte, é um pessoal lá da FGV. Esse estudo virou uma tese de mestrado. E da tese de mestrado virou um paper publicado no Sage. Nesse Journal of Information Technology Teaching Cases. E está sendo utilizado em MBAs ao redor do mundo como estudo de caso. A universidade usa como tarefa. O pessoal do MBA vê o problema e descobre e discutem sobre as soluções, sobre quais as saídas eles tomariam. Então foi feito um recorte de 2017 do que aconteceu com a Original Mai, parte do que aconteceu com a Original Mai em 2017. O link está aqui, Manuel. Dá pra vocês aí, o link tá no chat, vai pra descrição do vídeo também. E fala sobre blockchain, fala o cenário do Brasil, fala sobre esse cara aqui, que é o CEO e tal, né? Então eles fazem esse recorte e criam um estudo de caso pra isso, né? As tentativas, quem que é o empreendedor, quem que é Original Mai e tal. E o que faz... um pouquinho do Original Mai e tal. E aí eles concluem. Falou da tentativa de fazer o ICO, né? Tentativa de fazer ICO e tal. E aí momento de tomar decisões difíceis. E aí no final, eles falam, ó, entendendo o cenário, esse caos, o que aconteceu e tal, o Edilson teve que avaliar algumas oportunidades para estabelecer o seu negócio, né? Tomar alguma decisão. Então, identificaram 5 alternativas.
E aí essas 5 alternativas passam a ser examinadas pelos alunos. Oh, valeu, Jeff. Valeu pelos 2 meses. Tamo junto, cara. Então, assim, entre as 5 alternativas aqui, que decisão você tomaria, né? Correr com a ICO como planejado, que vai ser tipo fazer tipo Uber, né? É, para o ICO, escolhe outros meios de funding no Brasil. Pausa o ICO e trabalha junto com a CVM. Bem-vindo de volta, Jeff. Bem-vindo de volta. Para o ICO, internacionaliza ou pivota. Ou pivota. Tipo, vai, abre uma padaria. Pivota. É, vai fazer outra coisa aqui, mano. Meu Deus. Pivota. Né? Então tá aqui. E aí, as questões, né, pros alunos. É, que problema motivou, né, a criação do Original My, por quê? É, problema real, né? Motivou. Quais são os principais desafios de blockchain que a Original My teria encontrado? Como poderia evoluir o relacionamento entre as entidades governamentais, regulatórias e startups de high-tech como Original My? Na sua opinião, que valor Original My cria e entrega para os seus clientes, para os seus usuários? Define em suas palavras o que é um ICO. Que outros métodos de funding a Original My poderia ter considerado, né? E cria uma tabela comparativa, né, de approaches aí, de prós e contras das alternativas apresentadas no caso, explicando cada alternativa selecionada e por quê. E aí ele pede para olhar, né, os apêndices. Aí tem 3 apêndices explicando o que é o cartório. Aí ele explica o que é o cartório. É, fala sobre a autenticidade digital, um overview sobre a autenticidade digital. E as expectativas de crescimento desse mercado de autenticidade digital. Um apêndice D também aqui, que mostra o produto Original My. Cara, super antigo, tá? Isso aqui, como o mestrado saiu olhando esse mercado de 2017, a Original My foi avaliada por eles, e provavelmente 2016. Isso aqui é, cara, muito antiga, né? Obviamente, o certificado digital antigo, tá? Eles tiraram vários prints e tal. É legal para fins históricos, né? É legal para fins históricos, assim. Eu fico super feliz de, no nosso caso, tem até esse tipo de impacto a gente gerou, né? Eu falo, no mínimo, a gente trouxe discussão. No mínimo, a gente trouxe discussão. No mínimo, a gente comprou umas brigas boa. Aí. E... então, assim, é o recorte, pra quem nunca ouviu falar do Original My, é um estudo, cara. É um estudo pra ser apresentado em sala de aula. Ó, só, Bruno, né, ó. Aqui na minha cidade, eu sou roubado em R$200 pra pedir uma certidão de matrícula. Pá, cara, olha que absurdo. Pro cara apertar um botão e imprimir. Ó, cara, isso aí devia ser um NFT. Hoje eu vou falar NFT, né? Devia ser uma credencial na sua identidade digital, cara. É, você se matriculou, emitiu a credencial na sua identidade digital e tá lá com você. É tua, você vai lá e mostra pra quem você quiser. É um absurdo, é um absurdo. Isso não deveria existir. A gente veio, essa é uma das coisas que a gente combate com o Original My. É muito bizarro, é roubo. Bom, caminhando aqui para os finalmente, vamos falar aí de projetos alternativos e outs, né? Bom, tentando fazer a paz com os investidores de Doge, que a gente viu que a Binance fez uma caca esses dias. Os investidores de Doge ficaram muito pá com a Binance, ficaram malucos com a Binance, ficaram putaços com a Binance, né? Por conta disso,
A Binance vai fazer um sorteio de Tesla e Doge. Vejam só vocês, não se sabe qual modelo Tesla que vai ser sorteado. Mas vai ser o equivalente a 50 mil dólares em Doge ou Tesla. Quem quiser 50 mil dólares em Doge ou Tesla, né? Não é nem pra, acho que não é nem pra puxar o saco. Bem, pode ser, né? Teve a discussão do Elon Musk com a Binance esses dias aí. Caramba! É vero, Thiago. É vero. Tentando fazer pazes aqui com todo mundo. Tentando pacificar a história com Elon e pacificar a galera da Doge lá. E se for o carro, aí o bicho pega. Aí o bicho pega, né? O Dodge pega. Putz, é um carro customizado com as coisas da Dodge, cara. Eu tenho até medo, porque eu penso em carro customizado, me lembra aí Lata Velha. Me lembra Lata Velha, cara. E aí Lata Velha, quem assistiu Lata Velha sabe do que eu tô falando, né? Aí Lata Velha... Nossa, cara... É tenso, meu, é tenso. Então, assim, teremos um sorteio . Você quer ganhar um Doge, um Tesla Doge, ou você quer 50 mil em Doge? O que você prefere? Tá aí pra vocês. Quem curte, quem quiser participar, a melhor resposta vai ter que escrever alguma coisa lá pra entrar. Retweeta, follow, olha só, follow no Elon Musk, na Binance e no CZ. Marketing, mano, que marketing, né? Tem que ter KYC na conta da Binance. Tem que ter KYC na conta da Binance. E tweetar o prêmio que você quer e por quê? Com as hashtags Doge or Tesla e Binance. Quem quiser entrar, tá aí. Tá aí. Olha os caras, mano. Olha os caras. Mano, é Doge pra caramba, viu? É muita Doge. Mas é pra pacificar, né? É pra pacificar. Aí tem os termos completos também. Vou pôr o link do tweet pra vocês, de repente alguém quer. Já que o QR Code não tá aqui pronto. Tá aí. E os termos pra participar do sorteio. Se fosse bloquito, valia, né? Se fosse bloquito, pô, ó, 50... Bloquito ou um Tesla? Pô, bloquito, né? Bloquito. Né? Bloquito, sem dúvida, né? Então vai rolar aí, tá aí pra vocês já no chat. Quem quiser ter uma oportunidade, de repente, galera, sei lá, meu. Ô, 50k em Doge, você pode vender as Doge imediatamente, né? 50k, mano. 50k doll é dinheiro pra caramba, mano. Ô, tu compra um apartamento, cara. 50k doll. Ou você pode comprar um deck do iate. Né? Não sei se iate inteiro, né? Mas você pode comprar um barco. Um barco você consegue. Não sei se é aquele iate, né? Mas de repente esse 50k doll pode virar o seu iate daqui a um tempo. Se você, né, pega essa Doge, põe em Bitcoin e guarda. Já pensou? Já pensou? Né? 50 em bloquito é God, é, né? Quanto tempo dura um Tesla adesivado de criptomoeda aqui no BR? Menos de um farol fechado, eu chuto. Eu também acho, Renato. Eu acho que se conseguir chegar no primeiro semáforo... É, né? Pois é. Eu comprava um buraco no Crypto Valley e vivia lá. Também, Jeff. Também, ó. Também. Né?
E aí, vale mais a pena? Agora a pergunta aqui, ó, legítima. Vale mais a pena? Porque assim, é pegar o dinheiro e vender. É pegar as Doge ou o Tesla e vender. Vamos supor, uma das opções que você tem, né? O que pode te render mais? Vender, pegar 50k em Doge e vender para dólar, considerando variações e tal, ou pegar o Tesla e vender o Tesla? Eu acho que faz mais com a Doge. Pega a Doge, passa para Bitcoin e guarda, a chance aí, né? Eu acho que é mais fácil, inclusive, do que ter que vender o carro. Você pegou o carro de 50k, você não vai vender por 50k, né? Imediatamente. Você falou, ah, peguei o carro. Aí, imediatamente, você vai passar o carro adiante. Não vai pegar 50k, já vai pegar no 45. Né? De repente, aí com a Doge aí, você faz mais, é mais jogo, né? Bom, já estamos com 2 horas e 33 de live, caminhando para os finalmente aqui. Eu vou só adiantar mais um pouquinho sobre os temas que eu tinha para trazer. Então, games, indo para o final aqui, indo para o final, né? Lançaram Titan Arena, tá? É um MOBA à la League of Legends, à la Dota. Quem jogou League of Legends vai se encontrar nesse tipo de jogo aqui, tá? É um MOBA. E a galera tá curtindo, viu? Olha lá, mais de 1 milhão de players. Tá com 1.5 milhões de usuários nesse momento. Tem Battle Royale, tem Deathmatch, tem um monte de... Então, André, entra de graça. Tem modo pra jogar de graça. Se quiser comprar o NFT, ele é caro. Aí subiu de preço, né? Então eles têm dois tokens, o Titan Coin, que é o THC. Tinha que ser THC, né? E o Titan Gem, que é o THG. O Gem é para usar dentro do jogo. O THC é para usar no dia a dia. Não, desculpa. Pô, mano, que absurdo. Não, né, mano? Não, né, mano? Não, não. Pô, não, cara. Não, olha o incentivo pras crianças. Aí os caras têm os crianças de 5 anos de idade, 7, 10 anos de idade, o filho de 3 anos de idade, aí usando THC no dia a dia. É, pai, tu vai ter que conviver com isso, meu caro. Né? Aí vem o cara fazer piada, o cara que não fuma, não bebe, não come carne, né, e vê. Você pode comprar THC por R$4,29. Cara, como você vai explicar, meu amigo? Como você vai explicar? Você vai explicar seu filho chegando pra você agora, falando, pai, comprei THC aqui, gastei R$5. Então, pai, me dá R$5 pra eu comprar THC, pai? Ô, pai, me dá aqui 10 conto pra eu comprar um THC, pai? Ô, pai... Me dá 10 conto pra comprar THC, pai. Como que você vai conviver com isso, meu amigo? Como que você vai lidar com isso agora? É realidade, esse jogo explodiu aí no Brasil. Toda molecada tá querendo jogar, cara. E quer comprar THC agora. THC avaliado em 4,20. Putz, mano. Tá na casa dos 4,20 o THC, cara. Minha nossa senhora, é real, cara. Tá aqui, ó. Tá dentro da casa dos 4,20. Pô, você ganha. Mas você ganha, assim, ó. Mesmo jogando no free, o token é pago conforme você faz certas missões lá. Então, sim, mesmo entrando no de graça, você consegue ganhar alguma coisa. Óbvio que parece que o projeto é acelerado se você tiver comprar os NFTs e tal. Né? O THG tá 80, na casa de 84. O THC, nossa, cara, que, meu Deus. É, pais, se preparem aí, que, pra não tomar um susto, né? De repente o cara vai tomar um susto aí e fala,
o filho chegar, pai, não, não, tá, é do jogo, já saiba que é do jogo, tá? É do jogo. É dose, né, cara? Nossa. Vai ter que conviver. Já foi, já era. O jogo bombou. Tá, mas dá pra, é um jogo que dá pra entrar jogando de graça. Não precisa. Ah, é, ó. Miriam mandou. E esse olhinho vermelho aí? É do jogo, pai. Tô jogando muito. Tô muito na frente da tela aqui do computador, pai. Né? Tô muito no celular. Aí, mano. Oh, meu Deus. É brincadeira, cara. É brincadeira. Mas tá aí. Mais um jogo, né? Você pode ter. Ó, pra pegar um herói raro, personagem e tal, você pode alugar, pode comprar. Tem negociações acontecendo aí por mais de 2K. Eu não entrei nesse jogo, eu não vi esse jogo ainda. Tá? Pra ser bem sincero, não joguei. Não joguei, mas tô curioso pra caramba. Tô curioso. E quero ver qual é que é. Ó, putz, os dois tokens opera é BEP20. Tá na rede da Binance. É, isso não tem o que fazer, né, cara? Já tá lá, já. Putz, que droga, mano. Que droga. Mas eu tô curioso em relação a esse jogo. Tá fazendo bastante barulho no Brasil, ouvi falar bastante dele. Na internet a galera tá falando bastante dele. Compartilhando o link aqui, ó. Vai acabar esse compartilha o link. Eu compartilho o link e vai ser QR Code na tela. Assim que eu conseguir resolver. Eu tô vendo o QR Code na minha tela aqui, ó. QR Code na minha tela funciona. É, que maravilha. QR Code na minha tela funciona. Olha que maravilha. Tá aí, ó. Nossa, que droga, cara. Eu não consegui botar isso no... na janela. Mas vai tá. Vai tá. Eu vou... Vai funcionar. Vai funcionar. Tá? Então é isso. É, eu acho que pode ser um caminho interessante, novos jogos surgindo. Precisava. Então, Gui, o QR Code é ruim quando tá assistindo pelo celular, mas existem programinhas aí para poder capturar o QR Code. É óbvio que se você pedir o QR Code, o link, eu vou colar o link no chat, né? Vou colar o link no chat. Mas a intenção é que toda a tela que eu mostre tenha o QR Code, toda. Se você quiser, existem programinhas, aplicativos para celular que leem o QR Code na tela. Tá? Então, tô assistindo, quero, pode voltar e pegar o QR Code depois, né? Pode assistir, voltar, aí eu capturo o QR Code e tal. Tem aplicativo que faz isso. Os browsers já estão fazendo esse trabalho também. Tá? Os próprios browsers já estão fazendo esse trabalho. Se eu pouco me engano, no iOS, o browser no iOS já leu o QR Code direto. O Gui falou, tu não usa um plugin que compartilha automático? Como assim compartilhar automático? No chat, o Gui? Não tem um plugin que pega o que eu tô vendo na minha tela, compartilhar o link no chat? Não tem. Tô com um plugin aqui para gerar o QR Code. Mas para compartilhar no chat automático não tem. Não, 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 não conheço nenhum plugin que faça isso. Nunca vi. Aí eu procuro direto plugin para compartilhar as coisas, porque é um saco aqui ficar copia, cola, tal. É. Mas a gente vai. Vou facilitar, vou pôr o QR Code na tela para facilitar. Aí quem for assistir. Ou, se achar aí, manda. Manda lá no Discord. Me chama no Discord, no Twitter. Tu sabe, tu me encontra. Tá? Tem mais uma DAO saindo aí pra levantar recursos pra comprar. Pra comprar essa Bíblia Dune. Tá? Que é uma história aí de universos alternativos. Né? Universos alternativos. Então, inspirada. Na Constitution DAO, que a gente viu a ascensão e queda da Constitution DAO, a gente acompanhou esses dias.
estão fazendo a mesma coisa agora para comprar a Dune. Os caras levantaram aí uma baita grana, mais do que necessário, né? Porque o leilão estava esperado lá entre 25 e 30 mil euros, 35 mil euros, os caras já levantaram 750 mil. Então, tá levantando várias questões aí. Quem tá comprando, quem tá dando lance no leilão? É o cara ou é a DAO? Como que vai ficar? Isso não tá claro pra eles. Quem vai ficar com essa história aí, né? O cara já teve um outro projeto que ele ia fazer um... Lançou uns storyboards de um filme aí, levantou cripto pro filme dele, não executou o filme até agora. Adaptação de um filme do Frank Herbert, né? Da Dune mesmo. E agora ele tá fazendo uma DAO para levantar recursos. Já levantou 750k. Sendo que o valor estimado dela lá na Christie's Auction House é de 25 a 35 mil euros. Vamos acompanhar e ver que pé que vai dar essa DAO, porque os caras já tiveram um projeto que eles levantaram grana aí e não executaram. Será que com essa bíblia Dune aí, eles vão conseguir colocar? Não sabemos. Vamos acompanhar, né? Outro jogo é a Guilda dos Guardiões. Acabou de levantar 5,3 milhões de dólares. Tá? Eles puseram uma lista. O jogo vai ser lançado no Q1 de 2022. Já tem 400 mil usuários pré-registrados. Levantaram uma porrada de dinheiro e teve gente que ficou de fora, tá? Foi assim, ó, oversubscribers, subscreveram acima 82 vezes. Muita gente queria participar. Então, vou colocar para vocês, acompanhe quem gosta dos games em cripto. Bom, quem gosta de game cripto aí, coloquei o link no chat para vocês, pode acompanhar o lançamento dessa whitelist aí. Bom, a whitelist já foi, né? Do lançamento desse game. O Andrew colocou, whitelist é foda, né, cara? Muita gente querendo entrar nos games. Pois é. A galera lança a whitelist. A galera assina, compra loucamente, né? Nos lançamentos. Então tá aí. Vamos acompanhar. Os caras puseram algumas imagens do jogo e tal. E a gente tem que acompanhar, o jogo já tá, ó, já foi, o pré-alpha já foi, já. E agora vai ser o lançamento no Q1, no primeiro trimestre do ano que vem. Interessante. A Metamundo, né, é um marketplace de metaversos. Levantou um funding gigante, aí um seed de 2.7 milhões. Então é um marketplace de metaversos. É um marketplace de NFTs, né? É um marketplace de NFTs. Então já levantou uma grana também. Fica de olho nessa plataforma. O que os caras vão fazer? Tem muita gente grande por trás dessa empresa. Vale a pena acompanhar. Metamundo. E saiu um relatório da Grayscale falando sobre metaversos e levantando que eles são um mercado de 1 tri, tá? De 1 tri. Coloquei o link no chat para vocês também, tá? O Thiago falou, vamos analisar o projeto Ultra. Vem para concorrer com a Steam. Joga lá no chat, joga lá no Discord o link. Eu não vi esse Ultra ainda, tá? Vale a pena dar uma olhada. Se você concorrer com a Steam, pode ser um projeto grande. A AMD e Ubisoft, tem cara de ser serião então, hein? Cara de ser serião. Então é a Grayscale novamente, essa que acabou de lançar o fundo de Solana. Os caras estão entrando no mundo, fizeram um estudo do mundo de metaversos, falando de oportunidade, economia e métricas, inclusive. Como isso vem crescendo. Tá? Os usuários globais por plataforma. E aqui, ó, no finalzinho, cadê o tamanho de mercado? Não, tá pra cima, então não é possível, perdi.
Ah, legal que eles trazem a economia, quem tá envolvido, né? Quais são as plataformas, tokens, estúdios desenvolvendo e tal. Então tem vários nomes aqui para você ficar de olho. Se você quer saber quem tá desenvolvendo, eu acho que trabalhando no universo de metaverso, vale a pena dar uma olhadinha nesse relatório dos caras aqui. Aqui, ó. O cara fala que o potencial, o TAM, né, do mercado global de metaverso tá chegando a 1.4 tri, tá 1.3 aqui tri, né? E eles até trouxeram aqui, ó. Desse mercado total você tem a propaganda, vendas, eventos, hardware e desenvolvedores. Então tem uma parcela muito grande para a área de marketing e comércio, mercado social, social commerce. É legal isso aqui. Ó, os mercados aqui, ó. É, Metaverse, Facebook Gaming. Então, mercado de metaverso da Web3 tá em 0.3 tri ainda, né? Tá falando de market cap aqui, hoje. Facebook Gaming e metaverso da Web2, 14.80 tri. O que chamam de metaverso, né? É muito grande, é muito mercado. É muito mercado. O mercado de gaming é um mercado de 2 tri. Olha, e um mercado de 14.8 tri de companhias Web 2 que podem ir para o metaverso. É muita coisa. Gigante demais, gente. Gigante demais, gigante demais. Vamos acompanhar. Aconselho a darem uma olhada, uma batida de olho nesse relatório, principalmente para vocês verem quais são os players, os maiores players que estão envolvidos e ver o que esses caras estão fazendo, né? Então você tem aí assets de game, games em blockchain based, estúdios de desenvolvimento, marketplaces, soluções de escalabilidade, infraestrutura e layer one. Onde que isso está acontecendo? Esse mapa é super importante. Super importante para a gente entender onde procurar as coisas e ficar de olho onde que elas estão começando a surgir. Tá? Esperando o reclame aqui do metaverso. É, vai ser baseado em reputação descentralizada, viu, Tuco? Sistema de reputação descentralizada, baseado em smart contracts. Acredito que existirá. Acredito que existirá. E tem dinheiro para quem quer começar a botar isso no ar. Ó, não sei do que se trata. Vou fazer um react aqui rapidinho. Vou tentar entender o que é isso. A gente já sabe que não são 3x's. São só 2x's, né? Então não tem a ver com pornografia. De acordo com o Guiço. A primeira moeda de alta performance real. Não é moral. Real. A primeira. Aí, pô, mano, aí já é sacanagem, né? Pô, primeira. Pô, Solana fez aí Solana parou com 400 mil transações por segundo, pô. Tem Algorand fazendo alta. Em alta velocidade, de alta performance. Tem outras aí. Não sei, isso aqui não me pega, não. Isso aqui eu não. Não sei. Pra mim parece só propaganda. Eu vejo isso, eu olho, eu vejo isso aqui. Logo na primeira página, ó. Tá na primeira divisão da página, né? Tá na base da primeira divisão. Pô, tá na landing. Então, não sei. Eu vejo, assim, que sou eu, né? Eu entro, vejo isso, já dá uma broxada. Eu falo, puta, meu, já nem... na boa, se tivesse isso aqui primeiro, teria chamado mais a minha atenção. Não dou desconto não, Guiço. Projeto Cripto não tem desconto não. Então, mas é esse que é o problema, é pra não levar a sério, né? Ela começa assim, aí não leva a sério. Né? Se começasse falando, olha, segurança
protegida por computação quântica. Protegida contra a computação quântica, aqui primeiro, chamaria mais atenção. Mas falar, é a primeira de alta performance, eu já falar, sei lá. Não é o... Protege contra ataque de computação quântica. Não a corriqueira cripto controlada pelo governo. Tá falando de quem? Não sei. Vou criticar. Não, podia... Pô, não tinha lido o sub aqui, né? O sub também foi infeliz. Settles under 10 seconds. Ok. 10 segundos é rápido, mas tem mais rápido. Não é. 10 segundos já não é... Já não é alta performance. Tem um settlement mais rápido aí. Abaixo de 10 segundos. Capacidade de escalar linearmente. Adicionando X-Nodes to meet growing... X-Nodes to meet growing consumer demand is no problem. Because the endorser group remains in size. Entendi. Vendor conversation... It's true. Digital cash. Is to use of privacy of true cash. Uniquely capable of supporting decentralized democratic life. É, tem uma coisa aqui, ela não me parece. Tá toda em inglês e tal, mas ela não me parece ter sido feita por. Não são nativos americanos que escreveram, a gente que tem o inglês como segundo idioma, provavelmente, né? Protegida de ataques coordenados. Legal isso aqui. Vê como. Aí o white paper, consensus and semix. Já vem com mixer, seria isso? New high performance quantum secure consensus protocol. Semix é um... Provavelmente é... É uma tecnologia para trazer privacidade através de mixers. Não só a transação, talvez. Se ela precisa de mixer... Vamos lá, se ela precisa de mixer, é porque a transação em si, talvez ela não seja... Não tenha uma camada de privacidade tão forte. Mas aí os caras já estão trazendo esse blockchain e já trazendo um mixer embutido para poder... embaralhar as transações e tornar elas mais anônimas, né? Então seria através de mixer, não através, aparentemente, porque não falou isso antes, então eu acredito que não seja foco, que a transação utilize técnicas de ou zero knowledge proofs, ou ring signatures, blind signatures, ou coisas assim, para tornar a transação anônima. Mas sim, ele faz a transação e passa a transação por um mixer, como poderia acontecer com as CoinJoin, de repente aí num Bitcoin, que vai ser possibilitado amplamente por causa do Taproot. Então me parece, a leitura que eu faço aqui só lendo, me parece que é isso, sem olhar. Economics ok, normal, com todo mundo. Dá se alguma coisa na CoinDesk. Deu na CoinDesk? O que é na CoinDesk? WSJ e Forbes. Aqui é mídia paga, né? David Shaw explains his new quantum resistant crypto, Praxis. Praxis, vamos ver. He spoke with Shaw na DevCon em Osaka. Ele falou da visão dele. É que esse vídeo vai ser problema da Devcon, né? Money Partner Dave Chong. Criando uma segunda moeda. Ele criou a iCash em 83. Ó, ter o David Chong por trás me parece interessante. Tá? A iCash é um dos projetos aí, precursores aí do Bitcoin.
né? Projeto super antigo. Faz uma crítica já, né, que foi criado para ser um tipo de dinheiro eletrônico, não como o Bitcoin é hoje. Então ele está desenvolvendo uma quantum resistant digital currency chamada Praxis e novas ideias, tal, da iCash, Paraná. Praxis está entregando duas coisas, um novo algoritmo de consenso para a rede Elixir. Aí ele criou a Elixir. A Elixir já está há um tempo no mercado já. É uma plataforma de mensagens distribuída. Vertical e privacidade horizontal e vertical. Como vai ser feita? Sean falou que tem 700 pessoas na lista, aguardando pelo novo software da Elixir. Tá. É, tem que ver o paper. Mas a leitura que eu faço tinha que entender melhor o que os caras estão fazendo. Não sei, ó. Tô fazendo aqui uma. O David Chaum, ele realmente tem projetos cripto. Eu nunca não lembro de ter visto ele envolvido com scam ou com outros projetos. Esse projeto do eCash que é antigo. Mas eu não sei se, cara. Agora eu tô na dúvida se era o eCash e foi um scam gigante. Não lembro, cara. Não sei. Tem que procurar se a eCash foi um projeto. Deixa eu ver. E vai ter um monte. O que fala aqui na Wikipedia? Ele é famoso esse cara, meu. Ah, conhecido por desenvolver cache, preservando a anonimidade, inventando. Ó, o cara manja se. Blind Signatures é dele? É dele, cara. Olá, mano. Ó. Não, cara, mas assim, ó. É só dar uma procurada. Se foi ele que criou o formato de Blind Signatures é. Pô. É super famoso, cara, pra você poder anonimizar assinaturas e provar que uma coisa é real sem ter que mostrar ela. Eu não sabia que tinha sido ele, eu não lembrava o nome de quem criou. O nome do David Chaum, ele é um cara famoso. Mas o cara é criptógrafo, cara. O cara usando técnicas de Blind Signatures. Eu sou fã de Blind Signatures. Ó, Blind Signature pode ser verificada contra o original. Né, que é. Pra você ter ideia. Blind copy, blind signatures, a gente já usou técnicas dessas, a gente até já propôs técnicas de blind copies, blind como se fossem as blind signatures, para comprovar, por exemplo, você escreveu um projeto. Aí você quer apresentar para investidores, mas você não quer já mandar o projeto para o investidor se interessar. Então você faz um segundo documento dizendo sobre o que você vai falar com o hash desse documento, manda pro cara e fala, ó, vai ser revelado o conteúdo do documento cujo hash é tal. Autentica os dois, né? Aí o que acontece? Quando for para a reunião, você mostra o documento original e ele pode comprovar que aquele documento que você está mostrando é o documento ao que você se referiu. Você não tá dando um gambé no cara, você não tá passando ele para trás. É, você utiliza esse tipo de cópia, com as blind cópias, né? Blind copies. Então essa técnica aí é muito parecida com a técnica das blind signatures. Inclusive foi inspirada nela, né? Sou fã de blind signatures. Sou muito fã de blind signatures. Até, por exemplo, para você autenticar patente,
utilizando o blockchain para receber um timestamp sem dar publicidade à patente. Você pode utilizar também essa técnica, né? É o criador dos esquemas de blind signatures e tal. Vale a pena dar uma olhada no paper, sim. Me interessou. Agora, por saber quem tá por trás... Protonet, Betanet, Integration, Initial Sale. Ó, o cara também criou técnicas de mixers, cara. Vamos... Coisas que a gente tem que olhar. Quando a gente olha aqui um perfil na Wikipedia, né? Isso é muito importante. View History. Ó, a última alteração foi feita ontem. Ah, tem bastante alterações sendo feitas aqui, mas são coisas que você pode... Tá falando membro de arquivo, o cara tá incluindo link para specific protocols, categoria, blá blá, tá, as alterações que tem aqui não... Pelo menos as mais recentes, né? Fala da tese do cara, paper que foi publicado em 83, não 82. É, os caras reverteram aqui, ó, em abril de 2021. Beleza, não deu, não pareceu que tem uma... Quando que foi criado? Essa aqui é a data da criação, será? Não, tem mais, ó. Vamos ver se dá pra... Se a gente acha quando foi criado. Ó. É isso mesmo? Junho de 2003? Cara. Né? Tinha a Wikipedia em 2003? Tinha? Não sei, né? This old revision of this page edited by Paralana em 3 de junho de 2003. Tá aqui, cara, tá? O registro aqui é de 2003. Não tá em blockchain, né? Mas tá lá. Registro do cara. Bom, então assim, é um registro antigo, não é um registro feito agora. É, não vi grandes alterações aqui, só de batida de olho. Então assim, dá pra... Né? Beleza, aí vamos ver do segundo aqui, Blind Signature. Vamos ver quando que foi escrito, como introduzido por David Chong em... Então a gente também vem no View History. Isso é mega importante, tá, galera? Todas as vezes que vocês entrarem num artigo aí no Wikipedia, dá uma checada. Não te custa nada, cara. Dá uma olhada no View History e vê quais foram as últimas alterações. Porque, de repente, é um perfil novo. É um perfil que foram incluídas várias coisas para fazer marketing de uma hora para outra, né? Ó, esse versículo aqui, Blind Signature, teve uma alteração. Tá citando aqui uma negócio de patente. Desfez uma edição de 2019, gramatical. Aqui tá citando negócio da patente. Removendo exemplos. Não tem nada aqui, ó. Ó, quando que foi adicionado by David Chong? Em 2014. Adicionado em 2014, faz bastante tempo, né? Não é de agora. Então, assim, leva a crer que o perfil não foi modificado pra fazer propaganda do cara agora que eles estão lançando a moeda e o blockchain. Certo?
Então, assim, dá pra considerar que o perfil não foi fraudado. Porque acontece muito, galera. Acontece muito. Mó galera tem o perfil fraudado colocado no Wikipedia e junta um monte de gente pra escrever em cima tal, e fazer o negócio como se fosse verdade. O perfil é falso, tá? E depois de uma cara, vem aí a galera fazendo revisão tal, e as coisas são removidas. Quando que foi? Vamos ver se eu acho a primeira. 2004. Blind RSA Signatures. Usos. Ó. Então essa aqui, ó, fala sobre a Blind Signature. É um tipo de assinatura digital. Ó. Essa é a versão lá de quando foi criado. Aí super simples, né? Ó, de 14 de janeiro de 2004. Aí não fala quem que... não fala do David Sean aqui. Vai falar do David Sean? Puta, agora ferrou, né? Que eu... cadê? Onde que eu falei do David Sean? Tá por aqui, ó. É Sean, não, é com C, ó. A gente pode ver a versão, ó. Foi incluído, introduced by David Sean. E aí, tem aqui a nota. 1. Blind Signatures for Untraceable Payments. Que é um artigo de 83. E aí traz o artigo do maluco. Tá? Legal isso. Aí vou te falar que me chamou a atenção. Aí me chamou a atenção pra valer, assim. A gente já tinha visto lá a cadena, né? Que tem o... Oh, meu Deus. Stuart. Não, Stornetta. Que Stuart? O Stornetta. Que é um dos caras citados no paper do Bitcoin. Como por causa... Eles criaram, né? Criaram o protocolo aí de timestamp. Que veio gerar aí os servidores de timestamp que a gente conhece hoje. O Stornetta é um dos caras, dos coautores desse paper. É citado no paper do Bitcoin, então tá lá na cadena, né? E agora essa aqui, eu já tinha ouvido falar, já conhecia o projeto da Elixir. E aí agora o cara vem com um blockchain. Pra mim não precisava falar, você protege contra quantum computing? Eu, sinceramente, eu acho que é uma das menores coisas, assim. Porque se você pensar, o próprio algoritmo Shinor de criptografia, ele já é meio quantum resistant. Né? É Elixir com dois X's. Elixir ou Elixir? Os dois X devem ser do Elixir, é. Muito provavelmente. Elixir já é antiga, cara. Eu gosto de Elixir. Não é pornô, não. São só double X. Agora, Elixir ou Elixir? Eu acho que é Elixir. Eu sempre chamo de Elixir, né? Sempre chamo de Elixir. Então é isso. Vale a pena, sim, pegar esse paper aqui e dar uma olhada no paper, ver o que o cara tá propondo. Não vou fazer react do paper agora, né? Aí não vai dar, né? Que aí já... Nossa, ó, já 3 horas e 11 de live, minha gente. 3 horas e 11 de live. Mas tá aqui. Vocês viram só? É um react. Você bate o olho no site, vou ser sincero. Se eu só... Elixir. Será que eu seria Elixir? Pô, Jeff, boa questão. Boa questão, não sei. É que eu venho do português brasileirinho. Eu olhei a Elixir. E eu conheço a Elixir desde o lançamento, cara. Então, pra mim, sempre foi Elixir na vida. Agora, podia ser Elixir. Elixir. Podia ser Elixir. Né? Tem no inglês, né? A Xena é Zina pra eles.
Então podia ser Elixir, né? Do Eliseu. Podia ser, né? O Messenger do Eliseu. Por que não? Né? Podia ser o Messenger do Eliseu. Elixir dos deuses. Pode, poderia ser Elixir dos deuses. Sabe-se lá, sabe-se lá, né? Mas provavelmente os dois Cs aí, eles terem um mixer faz sentido. Faz sentido, né? O cara criou esses protocolos de mixer também, é precursor dos mixers aí. Tem histórico, tem track record com messenger criptografado, tem track record com sistema de pagamento antigo e tal. Então assim, cara, pode fazer muito sentido. Founder, David Sean. Cara, se... Mano, pode fazer sentido sim, cara. Eu vou olhar. Esse cara, ele não é de brincadeira não, cara. Não é de brincadeira não. Tá? Criptógrafo. Forte. Esse cara não deve estar de brincadeira não. Vamos ver qual é que é. Como eu disse, a página principal me trouxe dúvidas em relação, né, ao conteúdo, a esse marketing que esdrúxulo. Isso aqui pra mim queima filme, cara. De boa. Eu, se tivesse só olhado aqui, teria queimado o filme. Aí, as mídias. Pô, mal tá sendo falado, né? Forbes e Wall Street Journal, pra mim essas mídias não são interessantes porque é paga. Agora a CoinDesk, ela é mais chata no conteúdo de cripto. Porque na Forbes e no WSJ, você pode postar qualquer coisa lá que os caras publicam. Pagando, os caras publicam. A CoinDesk, embora tenha um pouco disso, ela é mais chata porque quem lê CoinDesk só tá no universo cripto. Então, não passa... É difícil passar um monte de tranqueira assim. A galera pega birra, sabe? A galera pega birra aí. Então, beleza. Aí, ó, olha só. Aí da CoinDesk, achamos mais informações sobre quem era o fundador. Aí dá pra fazer uma pesquisa rápida. Não que, pô, mas é Wikipedia. É Wikipedia, mas tem que saber olhar a Wikipedia. Pode ter um monte de lixo na Wikipedia? Pode. Mas sabendo olhar a Wikipedia, você pode ter um pouco mais de confiança no que você tá lendo lá. Olha a fonte, olha as edições, olha quando quando foi criado o artigo, quando o verbete foi adicionado, quais alterações foram feitas, quando foram feitas. Pô, tanto dele quanto do Blind Signature são verbetes super antigos. E as alterações são alterações muito antigas, de antes dessa história aqui, né? E demonstro, com fonte, mostrando, pô, de 83, o cara falando de Blind Signature lá atrás para meio de pagamento. Ó, oh, né? Então, assim, faz sentido. Então, vale a pena olhar. Vale a pena olhar essa, vale a pena olhar também o que tá acontecendo com a cadena, que a gente já viu que é uma maneira de trazer escalabilidade pro blockchain do Bitcoin. Real. Sacada dos caras, tem diversos desafios lá que tem que ser superados, né? Como as bridges entre as chains internas, mas sendo isso superado, meu amigo, você pode ter o Bitcoin escalando infinitamente. Isso aí poderia ser inclusive aplicado ao próprio Bitcoin, ao próprio, sem mudar absolutamente nada do Bitcoin e trazer escalabilidade infinita ao Bitcoin. Né? Interessante. Tem David Shaw no paper do Bitcoin? Deixa eu olhar nas referências aqui, ó. Cadena com K. Vamos pegar aqui. Não, ele só fala do Eidaia. Não lembro, ó. O Haber e o Storneta. Então, estão lá no projeto da cadena.
Não tem e-cash aqui, não. Só, o máximo que voltou foi B-Money, do Weidai. Foi o máximo que voltou aqui. Né? Cadena eu te mando depois, Gui. Só tenho que achar o link lá. Mas procura aí, Cadena, Blockchain, Storneta. Você vai achar fácil, tá? Cadena com K. Beleza? Então tá, galera. Ó, já passou bastante tempo. Já fiz o React. Já fiz o React, né? Já fiz o React. Vamos lá pro nosso... Bom, primeira coisa, né? Abrir a aposta. Eu vou abrir as apostas aqui. Ai, caramba, cadê? Eu vou abrir as apostas de Solana. Eu vou abrir as apostas de Solana. Eita. Aqui, pronto, consegui. Deu ruim aqui. Vou abrir as apostas de Solana, porque esse anúncio novo pode ser que dê uma movimentada na Solana. Então, as apostas estão abertas para Solana neste exato momento. Tá? A variação de Solana será positiva ou negativa amanhã no próximo programa. Já está aberto, podem usar seus bloquitos aí. Segunda coisa. Sorteio de 1.131 sats do Morning Crypto 131. Temos 25 participantes do sorteio neste momento. Tá? Podemos aumentar aí o número de participantes do sorteio pegando tickets. Já aumentou para 26. 88 bilhetes comprados. 89 bilhetes comprados com 27. Então, o que eu vou fazer agora é colocar... Agora eu posso ter um contador aí, né? Então tá aí um temporizador, um contador, que são os últimos momentos para que você possa pegar os seus tickets para o sorteio dos 1.131 sats do Morning Crypto 131. Acabando o contador, acabou o tempo, tá? E é agora. Foi, tá? Foi encerrado. Pegou, não pega mais. Não pega mais, meu amigo, tá? Momento, então, que rufem os tambores. E quem será o sortudo vencedor do sorteio do episódio de hoje? É o Kleber. É o Kleber. Parabéns, Kleber. Parabéns. Parabéns aí. Levou hoje, né, os 1.131 sats do sorteio de hoje, tá? Já tô te passando na Twitch neste exato momento. Deixa eu pegar aqui, ó. Tô passando para você. Basta ter uma wallet Lightning. Vamos achar aqui, ó. Tô te mandando o link lá, Kleber. Aliás, o Kleber tá aí? Tá aí, né? Tá, que foi o cara que me deu a dica da Chainlist ainda, acabei de ver no chat aqui, me deu a dica da Chainlist, né, que eu não conhecia. Então tá aí, parabéns, Kleber, obrigado por estar sempre aí no chat, valeu pelas ajudas aí de vez em quando, né, de mandar uns links, compartilhar com a gente. Parabéns, cara. É, os dois, é, na verdade são mil... Peraí, foi 1.131. 2.001 sats. Já não tá aumentando aí, ô Jeff? É 1.131, não chegou no 2.000 ainda. Vamos ter logo mais sorteios especiais aí, né? Mas acho que era... 1.131. Já pegou até, né? Já foi. Tô vendo aqui, ó. Já foi. Tá? Ligeiraço, já foi. Né? Parabéns, Kleber. Brigadão pela presença, por estar aí no chat. Obrigado. Então, galera, fico por aqui. Espero que vocês tenham curtido o React. É assim que eu faço com sites em geral. Eu abro o site. Eu sou chato pra cacete. Desconfio mesmo. Eu faço isso dentro... É que eu tô fazendo aqui falando com vocês, mas quando eu não tô falando com vocês, as vozes na minha cabeça vão falando essas mesmas coisas, tá? É que agora eu tô verbalizando, mas normalmente elas ficam dentro da minha cabeça. Todas elas brigando...
e falando esse monte de tralha, né? E aí eu tenho que lidar com isso. Mas aí eu vou um pouquinho mais a fundo sempre. Procura saber quem é o cara, ver se esse cara fez mesmo as coisas que estão falando que fez. A maior parte das vezes não fez, mas algumas vezes sim, né? Como é esse caso. Então parece ser um projeto interessante. Vamos ver qual é que é. Aí eu vou pegar o paper depois com calma. Não prometo para amanhã, mas vou pegar o paper com calma. E vamos olhar esse paper, vamos deschavar esse paper aí, cara. Ver qual é que é. Né? E uma hora, quem sabe, transformar, né, o Morning Crypto se transformar numa emissora com mais programações, não só do Ed, não só do Ed, mas também, né, de repente, tendo outros criadores de conteúdo que farão seus conteúdos durante o dia, mas farão parte dessa rede, farão parte do bloco, né? Por que não pode acabar o programa do Ed e começar o programa do Guiço? Por que não? Por que não acabar o programa do Guiço e ter o programa do Fábio Oliva? Ou do Renato 41? Ou do Elber? Por que não? Né? Produzindo conteúdo de qualidade aí. Uma rede, cara, não precisa estar tudo centralizado em um só canal. A gente descentraliza, inclusive, os canais. E cada um faz o seu programa, né? E a gente cresce todo mundo junto. Por que não? Parte de um projeto conjunto do bloco, crescendo em bloco, trabalhando em bloco, com uma DAO para todos, né? Não é melhor ter um programa descentralizado com canais? Tipo, o canal EdiOS TV é do Ed. Não precisa passar os programas dos outros no EdiOS TV. Pode até passar. Eu posso passar o programa aqui também, que os outros estão fazendo, né? Vou lá e dou um gank no canal. E aí a gente vai ampliando. Aí eu posso ficar com as receitas, né? Ah, é. O Renato já quer só administrar o tesouro, né? Receita de comida? Ah, programa de receitas. Programa de receita, de comida. Aí sim, né? Eu já achei que ela vai ficar receita. Já, né? Quer ficar com a melhor parte. Já quer administrar, já. É que a receita até vai ficar lá no fundo do bloco, né, Nadal? Na comunidade, mas pode ter um programa de receita, por que não? Se tu é bom em receita, né? Vamos fazer comida cripto aí. Tem quem que tá fazendo receita? É aquele da ciência todo dia. Como que é o nome do cara, mano? Eu esqueci o nome. O cara tem um programa lá, que é um programa de ciência todo dia. Todo dia o cara posta alguma coisa. E ele tá fazendo um programa falando sobre ciência. Mas na cozinha. É legal, é legal. É legal o programa do cara. Pô, é muito louco o programa do cara. Pedro, o Pedro, isso, Pedro Loz. Pedro Loz, esse mesmo, Renato. Esse mesmo. O Pedro tá com o programa lá de receita, por que não, né? Né? Não precisa ser, né, pôr a cripto lá, faz isso assim. Pode funcionar. Então, pode ter. Eu já fiz um. Tem um vídeo no YouTube. Onde eu tava. Na verdade, eu tava migrando. Eu fiz ao vivo a migração do blog descentralizado para o Ethereum Classic. Eu fiz a migração para o Ethereum Classic. Eu subi o smart contract, subi tudo lá, fiz a migração. É que é um programa mais lento, né? Porque, cara, você faz um monte de coisa e dá um monte de coisa errado. E dá mesmo, tal. Então é um programa mais lento, assim, é diferente do Morning Crypto. É outra pegada, não dá nem para fazer esse tipo de coisa num programa só, tá? Mas então é isso, a gente já tá chegando aqui a 3 horas e meia. Já falei demais, né? Mas foi ótimo o dia, teve bastante conteúdo, cara, ficou grande o programa, mas teve muito conteúdo, né? Conteúdo sério aqui. Então é isso, galera, nos vemos amanhã no Morning Crypto às 8. Obrigado aí pelos drops de sub, obrigado pelas mensagens, obrigado pelas doações, obrigado pelos sons, tá? Ficamos por aqui, galera. A gente se vê amanhã nesse mesmo criptorário, nesse mesmo cripto canal. Tá? Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. Até amanhã e tchau.
criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda? Pam pam Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda, posto com cifrões. Galope Ira.